Porco está no ar, pode porco de número 130, rapaziada. Caramba, estamos no 130 já, hein, Gabrozinho? É, fi. Hoje, pré-feriado, você que tá chegando aqui, ó, vou pedir para se inscrever no canal, dá o like, ativa o sininho, compartilha para amiguinhos e segue a gente nas redes, Instagram, Twitter e TikTok. E eu tenho uma notícia boa hoje, hein? Oh. Pré-feriadinho, a Dickens Brasil aqui, ó, Barbecue Pit trouxe um... Bolinho Jeez. de. É. Brisket, é, né? Nossa. Pra quem não sabe, ó. Ó, já tá para nosso nossos convidados <laughs> comerem aqui. O Edu já. Tava avaliando Ali aí já. <laughs> Várias... Aí, ó, viu? Várias opções de carne defumada, mais de 12 horas defumando a carne. Cara, até o Hendrik. O pai do Hendrik, que os dentes, conseguir ele comer aqui o, o, os rangos aqui do, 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 do Dix. Tem. 500 unidades do mundo inteiro, no Brasil já tem quatro. Se você quiser ver as informações onde tem, ó, só mirar aqui no QR Code ou clicar no link da descrição e com o cupom pode por 10 você tem 10% Não, eu... de desconto, demorou? No happy hour lá, a gente fez ano passado, delicioso shopping. Oh, happy Lelaça. Hour, maravilhoso. Cadê nós marcamos um lá. Aniversário, é qualquer tipo de evento, é só colar na Dix e mandar bala. E ó, mais um recadinho, ó, pra quem quer a nova camisetas do pó de porco. Essa aqui, ó, Zé Carretier 1914, tem outros modelos, só me irar aqui de novo no QR Code, né? Ou clicar no link da descrição. E agora deu uma esfriada também, ó. Quem quiser o moletom do pó de porco, ai, branca, ai. ó, irada, quentinha. É só mandar um DM lá no Instagram, né, não, Gabrielzinho. É isso. Boa, boa tarde a todos que já estão colando aí. Vem pra resenha que hoje o bicho vai pegar. Antes de apresentar nossos dois convidados especialíssimos dessa tarde, dá, dá, dá mais. Engraçado, engraçado é ver o Edu falar assim: pô, que se eu soubesse, não tinha almoçado. Até parece que ele não vai comer. <laughs> Exato. Não, e esse ah, molinho é, é brabo, é hein? Não. Vou ah. até tirar os molhos, tem um monte vai, de molho aqui. Vai, Vai, tem, molinho, ah, demais, tem é, molinha, tem molinho. Aí, ó, vou deixar é. todos os molhos aqui, ó. Ó. <laughs> oh. Antes de começar a tem mais alguns recados especiais aqui, ó Lembrar vocês, Verde e Branco Mania, nossos parceiros, ó mandar essa aqui do Leão, que coisa maravilhosa Essa é bonita, hein? Todas as peitas do Palmeiras de treino, viagem, de jogo Tudo do Verdão você encontra lá Com a Palestra Itália 241, na frente do, do portão principal do Allianz Parque Da entrada do Clube Social do Palmeiras A gente vai sair daqui, passar lá também para trocar uma ideia com a Curis, a galera lá, Curineu Então tamo junto, galera da Verde e Branco Mania tudo do Verdão você encontra lá, personaliza a sua camisa. Pode pet. botar. Pode botar pet de campeão. Pode botar um Fernando Prazo, um é, é, 21 Everton. Pode botar o nome que, 9 Hendry, quem quiser. É, é, do, do, do Menezes. É, lá você coloca oito do Menezes, bota o, o, o nome Oi. de quem quiser. E, e hoje, Humildo. muito especial um recado também, porque é agradecer a gente tem um apoiador Opa. lá dos Estados Unidos. O cara sempre mandava os superchats. Hoje ele virou um patrocinador do nosso programa, palmeirense doente, mora lá nos Estados Unidos, faz um baita trampo lá, é o Haroldo. É então ele, te, ele, ele abriu uma empresa e o logo da empresa é o, é a, é a, é a, o símbolo, símbolo do Palmeiras. Do Palmeiras. É. Então agradecer demais o Harold Floors. É, nosso parceiro do Haroldo, o Palmeirense Fanático. Se você mora nos Estados Unidos, tem sede em Miami e Orlando, mas você consegue, ele, ele entrega o serviço em qualquer lugar. Se você quiser re reformar seu piso, uhum. eles cuidam da sua se casa. Aqui, Olha cara. lá. Aí, ele ele tá e ele dava um desconto pro Prazo. Ele tá, tá, tá reformando a tá agora, tá tá fazendo um reforma. Então, agradecer demais o Haroldão aí pelo, pelo nosso apoio também. Então, Sugenio, cor coral, quiser, é também. Todos os palestrinos. Dos Estados Unidos aí que nos acompanham, que eu sei que tem bastante, chamem a Harold Plafloors, o link tá aqui na descrição do vídeo também. Todas as informações. Palmeirense doente, como nós, Palmeiras ganhou a Libertadores, ele meteu um. Um outdoor na cidade. Eu acho que eu conheço. Parabéns ao Ah, É, o Arudo. Eu Uma época eu é fui. Fazer... Desculpa, até nem nenhum... o. Vai, vai, pode vai, falar. Vai. Bola, já, vai. já apresentamos Boa já. Boa tarde. Né? Vocês nem Boa precisam tarde, de apresentação. Ó. Ó, uma é. honra estar aqui. De verdade, voltar no estúdio que eu não lembrava. Participei da inauguração, cortei a fita. Para assistir uma fita, eu cortei. Mas esse rapaz, eu acho que ele é. Eu fui fazer a Florida Cup, ele tava lá. Ah, então, deve ele ser toda ele toda mesmo. Falando... Lá tem dois palmeirenses, se me na memória, que são bem assim, ligados ao clube ele. E tem um outro que ele trabalha com companhia aérea, que ele vem para assistir jogo e volta. Tipo, ele vem pro. Bate e volta. Bate e volta. Palmeiras e Novo, Novo Horizontino. Horizontino. Aí ele volta pra. Cara, é impressionante. Então, é isso que esse cara aí, eu não conheci ainda. Animal. E aí, senhor Fernando Praça, como anda agora do nosso lado do balcão, né? Jornalista, comentarista Fernando Praça, como anda? a vida jornalista não né? comentarista Isso, comentarista colega, comentarista colega de, de Eduardo de Menezes, Há um ano né? sem tomar um gol saiu, não, né? três, três anos três já três né? anos, Invencibilidade. Não, três não porque eu joguei um jogo eu tomei a ah, tá jogando a ah, peladinha né uma só em três anos uma e tomou uma gol tomei não, gol. não respeitou o baliza zero não aí aí eu joguei já algumas mas na casa do Zé mas daí é na é, na linha é eu na fazia minha. gol ah nos Roberto, é. né nossa mas sabe. é uma é uma é uma fase nova né uma fase nova é, bem diferente de tudo que eu, que eu vivi durante. Eu fui pro Grêmio em 91, né? Parei de jogar em 2021. 30 anos, praticamente, 31 anos, né? Jogando. Então, é uma. É um. Descobrindo um universo novo, né? Coisas que eu nunca tinha feito, planos que eu tinha durante a minha vida inteira que eu tô podendo fazer agora, que é construir minha casa. Eu sempre morei de aluguel, né? Então, morei em Curitiba, morei em Goiânia, morei em Franca, morei em. Em Leiria, Portugal, depois fui pro Vasco, morei. Fortaleza. Uh, Fortaleza, sete anos aqui em, em, em São Paulo, durante o período que eu no Palmeiras, né? Agora já, já são onze. E agora eu tô tô construindo minha casa. Se Deus quiser, no meio do ano, ela vai estar tá, vai tá pronta. Não, Tem que eu, chamar eu, nós pro churrasco, é, né? Opa, o House. E antes da casa ficar pronta, ele vai ter outra proposta, vai pra outro lugar, né? Aí vai não, ter I que. Não, aí não. Até, até a casa ficar pronta, eu tenho, eu tenho que ficar aqui. Boa. É, ou a proposta pode vir daqui mesmo, né? Quem sabe, né? Já tem... É, daqui do pode de porco, <laughs> então, o que tem de gente no chat falando? Praça tem que ser gerente de futebol do Palmeiras. Praça tem que trabalhar no Palmeiras. Depois a gente vai perguntar pro Praça se ele aceitaria ou como que se ele recebeu algum tipo de convite sobre isso. Mas, Quinzão, vamos, vamos tocando aí. Depois a gente lê as mensagens da galera, que já agradecer geral. Diego Show disse... Ó, a última vez que o Praça foi aí, dei 500 contos sem querer. Melhor eu sair fora. Toma <laughs> da... Não, ele já tem Pode mandar 500 sem querer que de novo, 500. Diego. Foi botar 50, Ele foi botar 500, botou 500, aí a gente devolveu, né? A gente é. fez o Pix de 450 é, pra que nem, ele. Que nem eu com o Vasco, então. <laughs> você teve que devolver a grana não, pro Vasco? não é que eu ah, tive não. que devolver? Eles uh, se perderam. Eu tinha um acordo de 20 parcelas. É. Uhum. E aí eles pagaram 21. Isso logo, bem depois que você tinha saído, né? Salário, de salário atrasado. Foi, foi, foi. Eu fiz um acordo do, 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 do que eles me deviam, né? Em 2009. Não, em 2013, quando eu vim pra cá. Ah. Aí, 13, 14, eles não pagaram. E aí, 15, eu fiz um novo acordo com o Eurico Miranda. E aí, eles pagaram 20 parcelas, só que pagaram 21, né? Pagaram enganado uma a mais. Que e, aí, eu... e, e, e quem que mandou mensagem pra eles? Você ou eles? Não, eu, eu avisei, que, eu, ah, você eu, eu avisei falou... que tinha sido uma a mais. né? É. É. Aí, o meu, meu advogado fez um documento lá, né? Tem negócio de pôr de renda, tudo mundo. Uhum. Aí eu devolvi uma, uma parcela. O Brasil é um dos caras que eu conheço que mais gostam dessas coisas de números, de contabilidade. É absurdo, né? A gente fica às vezes eu, começando... tenho, eu tenho um aplicativo aqui, é, cara, que eu, eu gente... controlo, que eu controlo. Eu tô quase pedindo pra você controlar a minha. Que eu, que eu controlo, <laughs> mas, não, que eu tô... mas daí é um, é um nível. Ah, é assim! Ah. É, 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 é. Tá aqui, bom, sim. Aí, Aí, Edu, bota tudo aqui, sai todas as contas. Aí, ó. Mas tá, tudo, tá vendo tudo vermelho. Ó. É, mas tudo bem, mas é. <laughs> o único que tá azul é que é da e, é muito... e também, graças a Deus. Um beijo, Mick. Aliás, junto. agradecer a SPN que liberou os dois monstros aqui. Tamo junto. A SPN sempre parceira. foi maravilhoso. E esse negócio da, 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 da contabilidade, a gente fala muito em tom de brincadeira, porque o prazo gosta muito de verdade. A gente fica às vezes no camarim trocando ideia sobre isso, mas serve de alerta para os jogadores. Tem muito jogador que não tem a noção, né? E aí acaba se perdendo um pouquinho, mas é uma educação financeira muito legal. Acho que você faz um trabalho legal, tem também o, o Ine Capita, que também do trabalha com isso, né? O Dudu Cearense. Isso é legal né? pra dirigir. O Pra sempre trabalhou com, com investimento, né? é, na época do Palmeiras, eu sempre disse que ele já tinha cara, esse cuidado, né? Assim, não só amigos do futebol. Eu tava conversando com um amigo meu fora do futebol também agora, mas principalmente do futebol, porque é, é, o, é, o, é o nosso papo agora, né? É, às vezes tu conversa com a pessoa ela tem uma noção tem uma cabeça boa não é o, não é o cara que fi, que fica mal dinheiro porque ah, sai torrando dinheiro é, só que ele não ele não bota no papel pode ser no aplicativo né? mas não bota no papel o modo de falar aí eu já conversei com uma, um jogador uma vez falei é isso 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 ele falou é mesmo eu falei é. não isso, ele falou isso eu já tenho mais ou menos traçado mas onde nada na minha cabeça foi então vou botar no papel cara quando ele botou no papel ele tomou um susto é impressionante isso. É diferente, é muito diferente. Porque tem pequenas coisas que tu não se dá conta. Quando tu bota no papel, que tu começa lá com escola, mercado, seguro do carro, IPVA, IPTU, é, é, lazer, é, viagens, troca de carro, seguro, e aí tu bota assim as contas. Tu tem que ter uma reserva de, de emergência, que fala, né? Para as coisas que, que, tão, que fogem do. do Sim. Às vezes, Agora, na A moto casa... quebrou. É, agora lá em casa estragou, estourou um cano. Aí tive que quebrar, tive que... Aí é, uma... é um dinheiro que tá fora do teu orçamento, ah, do teu, orçamento, teu fluxo mensal. fixo lá, né? É, então assim... Cara, botar no papel é melhor que ele tem. Tu Consegue é, visualizar? Uma outra muitas vez a gente estava lá no CT trocando uma ideia. Eu era repórter ainda. E aí o prazo falou para mim: Edu, eu tenho uma métrica que é a seguinte. Eu preciso do meu dinheiro todo para viver. Eu consigo investir e viver com um padrão menor. Menor assim, um padrão ótimo de acordo ah, com um valor menor. Aí eu olhei para ele e falei: Mas você, ó, que eu tenho 30, quanto você acha que toparia fazer é isso? Porque às vezes o cara ganha, vou dar um exemplo aqui: 100 mil. 300 mil ele quer torrar os 300 Sim. e aí ele não mas entende. Mas é difícil, Edu, né? porque assim. Vamos usar, vamos, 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 vamos usar um valor. Vamos, não, vamos, usar, vamos usar um valor redondo para ser mais fácil de explicar. O cara ganha 100 mil, né? Só que jogador de futebol, todo mundo sabe que tem a carreira. É. é uma das poucas carreiras que tu sabe que, que. tu tem um prazo de validade. Certo. Pode jogar 10, 15, 20 anos, mas tu tem um prazo de validade. Médico, tu tá com 90 anos, se tu tiver bem, tu clínica, né? Repórter, jornalista, tu tá com 100 anos, tu tá. Então assim. Tem o prazo de validade. Só que tu ganha 100 mil. Como que tu faz para descobrir o teu padrão que tu pode gastar? Tu não pode gastar 100 mil, óbvio, porque tu tem que uh, juntar um patrimônio. Mas quanto tu pode gastar? É 50, 80? Como é que é? Depende Duro, da né? é, é, é é idade. É. Depende se é de tá solteiro ou não. Então, assim, vamos, vamos, se, se tu começa o planejamento cedo, vamos botar aqui que tu começa a jogar com. Uh, Ganhar bem com 25 e joga até os 35. Tu tem uma janela de 10 anos de um rendimento legal. 35, né? A expectativa de vida é o quê do brasileiro hoje? 70. E 75? É. Tá? Então, dos 25 aos 75, são 50 anos. Ok? Tu vai juntar durante 10. Então tu vai juntar durante um quinto. Tu vai juntar durante um quinto ou 20% para viver os outros 4 quintos. Então o que tu faz? Divide teu salário por 5. Os 100 mil, tu divide por 5, dá 20. 20 mil. Então, teoricamente, o teu salário, o teu poder, uh, o, teu, a tua, o teu poder aquisitivo é de 20 mil. Por quê? Dos 25 aos 35, tu vai gastar 20. Ah. Vai sobrar 80. Aí desses 80, tu divide mais 20 dos 35 aos 45, mais 20 dos, dos 45 aos 55, até os 75. Então, esses 100 mil, tu vai ter que botar 20 mil em cada casinha de 10 anos. Assim, mas isso é um exercício que tu faz. Sim. É teórico, porque tu pode aumentar teu salário e tu pode diminuir. Então, assim, eu, graças a Deus, tive a sorte de que eu comecei ganhando muito pouco e aí eu fui, ganha, fui aumentando. Então, eu, foi tranquilo para eu conseguir fazer essa escalada, sabe? Mas são coisas que tu tem que pensar, porque senão, cara, é muito difícil. Tu ganha 100 mil, aí tu chega no mercado, ou no, no, numa loja, ah, tem dinheiro para comprar aquele relógio? Tu tem o um dinheiro. Dentro dos 100 mil. Mas o teu padrão qual é? Então, assim, é difícil fazer esses cálculos, cara. E aí tem entra juventude, entra história familiar, entra momento oh, de, de vida sim. de cada um, né? Então, assim, é, não, é, não é uma coisa simples, cara, mas não, é e, totalmente é. possível. E abrir uma consultoria dessa para jogador, cara, porque eu a gente vem ainda tem, tem, jogador. Né? Tem, tem muito não, gente não, mas tem, a, o tem, problema tem, é que eu, tem, mas tem, tem, tem muito golpe na área também, tenho, né? Que a gente eu tá eu vendo tenho. muita gente. É, verdade, tem eu isso tem, é, isso tem, que é foda. Eu sempre fui curioso. Eu criei, assim, entre aspas, o meu próprio método. Lá em 2002, no cruzeiro, quando eu comecei a ganhar relativamente melhor. Aí depois eu li algumas coisas que, que bateram com o que eu pensava, só que eu fazia muito na, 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 na intuição, né? na, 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 no raciocínio lógico. Aí depois eu vi fórmulas que me ajudavam a, a, a fazer. Agora, é, em 2015, 2016, eu peguei um, um consultor pessoal para finanças. Assim, apesar de eu entender alguma coisa, cara, é um. Eu uso o exemplo do personal: o Edu. Ele vai na academia todo dia e vai lá malhar. Bah, bah, bah. Então, vai treinar, teu corpo vai dar. né é, vai mudar. Agora, se tu pegar um personal é, e tá contigo, gostou. Então. Ah, vai ser é, muito. Claro. Então, assim, faz diferença faz diferença. Só que. É. É, óbvio que, como em qualquer área, tem os bons e os maus profissionais, né, o, o Prazo é o primo rico do, do futebol, hein? <laughs> não, não, cara, não, não. Acabou de dar uma aula, bem caralho, longe, cara, é, a gente vai fazer. É é eu fiquei pensando aqui, caramba, tá dando uma aula aqui Lógico, de consultoria financeira. Caramba, cara muito. É. Longe é, e, e é até legal perguntar como é que funciona a questão da aposentadoria, porque o jogador de futebol tem carteira assinada, tudo bonitinho. E aí, óbvio, que o cara tem uma carreira curta, não tem 30 anos de carreira. Na hora de aposentar, na hora de fazer ali o. Na parte burocrática, como é que funciona? Hoje não tem nada. Dificilmente o jogador se aposenta pelo INSS, né? Assim, em Portugal tinha uma, uma vantagem. Também não se aposentava, mas tu tinha um. Era uma profissão de desgaste rápido. Agora isso acabou também lá. Né? E aí eles fizeram um cálculo que o jogador não consegue trabalhar os, os 30 anos na profissão, trabalha 15. Então eles fizeram. O, o jogador é tributado só sobre metade do salário lá. Então, tá. tu ganhava 10 mil, tu era tributado sobre 5. Só que aí, quando eu cheguei lá em 2005, já, já tava perdendo esse benefício. Em 2008, tinha zerado. É. Então, assim, cara, tu eu assinei minha carteira no Grêmio em 97. É. Até 2021 dá 24 anos, né? Então, eu tive 24 anos de carteira assinada. Faltam mais 11. Eu tenho minha empresa... Eu recebo o Prolabore da minha empresa e eu recolho o INSS. Aí ah, eu posso escolher sobre qual uh, faixa que eu recolho, sobre o máximo, sobre o mínimo. Né? Então, assim, se eu for para outra, outra situação. No futebol fora com carteira assinada também, eu vou ah, poder. Hoje, hoje isso é, é carteira assinada pela SPN, imagino. Não, não. Ah, é, é PJ. É. Então, assim, é, isso depende muito, então, mas depende. O, o jogador de futebol, na profissão de jogador, não se aposenta apenas. Né? Assim, tu, tu tem que criar uma aposentadoria privada tua, né? Em cima de um planejamento. E aí tu pode criar com produtos financeiros, uma própria previdência privada, propriamente dita, aqui, que hoje tem muito, muito no mercado, é, que te dá alguns benefícios, né? De imposto de renda. E outro pode criar com. imóveis, né? Então assim, a. a empreendendo, a tua, a tua, ah, é a tua previdência privada tu constrói, mas, né? Mas, por cara? exemplo, o cara vai, ele se aposentou como jogador, virou treinador, bateu os 35 anos lá, ele consegue? Se ele, se ele, se ele contribuiu, se foi CLT. Ele aí, aí, aí vai, normal. É, mas pelo teto, né? Vai pelo teto. Que é. Não tem nada a ver com o um salário. Com, com... Sim. É que a gente tá falando também de jogador de elite, né? Ah, não, sim. sim. É, é, de Série é... eu digo. 5%, né? 5%, né? É, até menos, né? É. Sim. Mas se ah, tu não. contribuir durante os 35 anos, tu consegue desapontar. Animal. Agora, Du, quero te perguntar. E esse homem como comentarista, tá, tá aprovado? Como que você tá achando da... Enquanto o du responde, eu vou comer um brinque Vai, vai, a vai. Mim, ele, ele tá com vergonha. Du... É, trabalho, trabalho, eu trabalho, eu trabalho. vou abrir aqui, porque se eu começar, todo mundo vai você comer. sabe ó, que eu ele é tímido, fui. eu também. Agradecer eu o pessoal tímido. aqui, ó. agradeceu o pessoal. E eu fui dar entrevista agora, uh, recentemente, lá no programa do Vampeta. Que é o Vampeta e o Rick, que ele faz churrasco, carne, na sua frente. Aí eu tô lá, ele, ó, vem aqui aí, vem ó, carne. Igual, tamo aqui. Aí eu, uma hora o Vampeta olhou pra mim e falei, faz uma pergunta mais longa. Só pra eu poder comentar. Vai nastigando. Mas você sabe que de comentarista, quando o Prazo chegou lá, primeiro eu sempre achei que o Prazo tinha esse bom perfil, Pras. né? Oh. Oh, oh, o Praz adorou, hein? Ah. Boa. Pra... Só pra eu pegar ele, né? <laughs> Eu vou responder rapidamente. Tá muito. É Nero É É. é. Não, não. Zero oleoso, hein? Como é que você perguntou? O Prazo como Como é? comentarista. Ah. Ah. Tá muito bom. Véio. O cara no. Pode... Não. não, não. não. É, sabe que gente, ele sempre teve esse. É, dava boas entrevistas, posicionava, era um cara muito esclarecido, igual o Fábio Santos, agora que foi recém-contratado, e a gente está muito feliz com a chegada dele lá. E eu, eu brinquei com o prazo, quando vai para a bancada e eu fiquei lá, né? Estou lá há muito tempo. É, agora já como apresentador e eu falava para ele assim, aqui é bom que a gente nunca perde, porque a gente fala, as coisas, nós falamos as coisas, né, Prass? E aí, é, não, há um, não é igual futebol, pô. Você falou ontem que o Kim é, ia perder, pô, fez o gol, né? Tem essa, tem essa mudança de, de balcão de lado de balcão. Mas eu acho que é, o prazo está se adaptando muito bem e é, assim já tá comentando os jogos, que eu acho que tem diferença, você sente a diferença, né, entre comentar de programa e jogos, né? Ah, totalmente diferente. Totalmente diferente, é. e eu trabalhei com muitos jogadores que são é, excepcionais e que, é por isso que eu falo que nunca na minha cabeça teve essa rivalidade, eu sempre achei muito chato jornalista que falava, ah mas jogador tá pegando a vaga de jornalista, eu não acho, eu acho que o Praz tem uma experiência que eu não tenho, Fala, né? e eu uhum. tenho uma experiência que ele não tem, mas se a gente juntar as duas, fica legal para todo mundo. Ele me conta como observar o jogo melhor, todas as situações de jogo. E ele já é, bateu pênalti no Allianz Parque lotado, coisa que eu nunca fiz. agora ele... é, e, na, e na própria transição, a ESPN faz muito bem né, é... Tipo assim, eu comentei os jogos do Botafogo Borantino, era eu e o Calçade, era Sim. eu e o Marra. É, então, assim, hum. eles, eles, eles jogam isso, né? E assim, é interessante. Porque eu sempre falo, é, não tem uma maneira só não. de se pensar futebol. Claro. Esses dias no programa eu falei que eu discordava de Diniz eu falei ó mano já é bem claro não é porque eu acho que o Diniz está errado é porque eu penso diferente você não gosta do goleiro saindo com o pé né não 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 mas não é era só... a discussão era essa é não eu gosto go... eu gosto do goleiro saindo com o pé mas o São Paulo uma vez falou perguntaram, porque associaram muito a, ao Diniz ao São Paulo o Guardiola né mas assim associado só porque eles gostam da posse de bola mas são cara o São Paulo pro, pro Diniz por exemplo, é, o São Paulo mesmo falou são Estilos opostos. cara fala, mas como que é oposto? É oposto, porque o Diniz ele constrói dentro da própria área. Ele atrai o time adversário, faz posse de bola numa área muito perigosa. O São Paulo era o contrário. Ele, os treinos dele era passar o mais rápido possível, com o menos número de toques do meio campo e fazer posse de bola no ataque. Então, assim, são conceitos diferentes. O Guardiola, posse de bola, mais posicional. O Diniz é aposicional. Então, assim, são coisas diferentes. Eu. Enxergo diferente do Diniz, mas não quer dizer que eu esteja certo e que ele esteja ah. errado. Não, não é? é que a gente vê é. futebol da maneira diferente. E aí entra no comentarista e, e no o atleta. Vem é. de forma diferente. E tem um ponto que a gente vê, por exemplo, a, o jogador chega para bancada para comentar, ele vai pegando o ritmo da comunicação. Então ele sabe, por exemplo, que a evolução. É impressionante que ele está comendo. De... <laughs> a evolução do. É que Beija, filhão agora... é esbolinho. Esbolinho agora... do Dix agora... é muito bom. Não tem, agora como, ele... agora, agora, não tem como Agora não precisa chegar no outro dia, me de gordura. ele tá louco pra acabar a resposta. E aí eu acho que tem esse ponto que é legal, a gente também proporciona essa, ó, oh, prazo, isso aqui é legal, ó, oh, desse ritmo tá bom e é normal, um completa o outro. Se eu não aproveitar aproveitar, vida, falei com o Rodriguinho, que jogou no Corinthians, pra convidar ele pro meu programa. Aí ele falou, Edu, agora? Eu parei, eu tô curtindo um pouco a vida, eu tô viajando na Europa. Eu falei, agora? Você tá curtindo a vida? já conhece, né? Você sempre curtiu, agora é mais ainda. Ele falou, cara, eu tá um gostava, Adelino. né, do eu te falar, isso eu acho muito legal de ver até. Transição, né? Os caras sempre foram gente boa e os caras, quando param, falam assim: Cara, é muito mais legal também, né, Braz? Que agora tem uma vida de ser humano normal, né? Porque os caras eram. Né, hoje o futebol tá tão. A rotina legal, louca, é, né? É maluco, né, cara? É. E, e, e é pras, já Olha ó. Ah, eu, vai, vai. Meneses, vai, come vai comer mano, os, bo... ah, os trabalhos. Come, perguntei, come. Perguntei, você, perguntei. você tá precisando é o início de uma nova era aqui. Ô, oh, Braz, você que agora tá como comentarista, às vezes quando você critica um jogador e tal, já, já veio uma mensagem falando: Pô, Braz. Você devia pegar leve. Não. Ou um cara que ficou meio puto com uma crítica sua. Jo Já rolou isso? Não, ou de não, jogador, não. Eu até comentei no programa um dia, logo que eu comecei, eu falei assim, eu tava elogiando o Luan. Eu falei. Qual o Luan? O Luan zagueiro. Dá o Zé né? Elisa elogiou ele e eu elogiei. Eu falei, cara, é até bom tu falar, Zé, porque eu falo às vezes, tenho relação com o Luan, as pessoas acham que eu tô passando pano. É. parcial. É. Uhum. E assim, eu não tenho por que fazer isso. É, e quem me conhece sabe que eu não, que eu não faço. É e até os exemplo, eu falei quando o Everton falhar ou quando o Dudu errar um pênalti eu vou falar também eu não vou chegar aqui dizer o Dudu errou porque não bateu muito. não eu vou, eu vou ter que falar só que assim é, eu vou falar dentro do que eu na, na época eu jogava que eu gostava que falasse que é pontuar e fazer uma crítica construtiva não porque assim a gente vê muita coisa cara assim tem tem não vamos falar nomes mas tem gente que que, que gosta de fazer a crítica a crítica pela crítica né ah, o Diniz, o Diniz é absurdo ele fazer isso e isso, tá bom, beleza? Porque tá fazendo errado, porque não sei que tomou um gol. Beleza, tá bom. Errado. E o que que ele faz então? É muito do ver deu um erro e falar, ele não tem que fazer assim, tá bom. E como é que ele tem que fazer então? Então, assim, então sim, eu entendo também que às vezes, pro público em geral, fica chato o cara querer falar muito de, de, de tático, de posicionamento de corpo, essas coisas no futebol. Muitas vezes o conteúdo que as pessoas querem consumir é isso aí mesmo. Ah, esse não sei o quê, esse, sabe? Então, é, vai muito do público também, cara. E assim, e cada um no seu. É Você assim, fala, cada um entrega o que tem para entregar, né? Se o cara é mais polêmico, é mais para essa, essa, essa análise mais rasa, mais. Uh, passional, ok. Mas assim, eu acho que eu não, não vou passar por isso por lá disso. Eu... Agora, o torcedor, já, já recebi mensagem. Tipo, eu falei, ah, o goleiro naquela bola, ah, então tu não frangava, você que. Cara, não tem nada a ver com a é. coisa. Então, o único que poderia comentar é o Pelé, o Ronaldo Fenômeno, o Romário, os outros não vão poder comentar. Então, assim, não é essa questão. Quando eu falo que o fulano, o ciclano errou, não é porque eu faria melhor. Sabe? Até porque eu errei pra caramba também. Então, assim, mas eu sou bem bem tranquilo nessa. É, o que eu acho legal. Uma, uma coisa que eu acho legal é. O prazo é um comentário goleiro. É raro você ver jogador é. goleiro comentando também. Então acho que você traz uma visão do goleiro também interessante. É, porque ele, ele eu acho que o prazo acaba ficando com a vaga também que a gente tinha lá, que era do Zete, o Zete saiu. E aí vem o prazo, porque também é uma visão. Eu acho que é, é interessante, se a gente for parar pra ver, essa questão da análise, hoje em dia de comentário, de conteúdo, o que viraliza? E eu só tô te falando como apresentador, igual como vocês aqui. você pergunta: Edu, o que você acha da água? Aí você fala, pô, eu não gosto de água, eu prefiro suco. Ah, olha lá, aí o comentário embaixo, <risos> uhum. <risos> ele gosta de suco, aí é ridículo. Aí não, a água é melhor. Aí eles ficam debatendo. Hoje o que as pessoas querem consumir, pura e simplesmente é um comentário de prazo, o que você acha do Everton? Ah, eu acho ele um, jogador, um goleiro excelente. É, mas então ele tá falando que fulano não era bom. Cara, às vezes você nem falou eu isso. Eu passei por isso com o Léo Jardim agora, cara. Eu e o Fabulício, assim, ó, merecida a convocação do Léo Jardim, merecida. Parabéns, Dorival. E aí, perguntaram, tá, mas quem vai jogar? Falei, ah, não pode ser ele, né? Porque o Dorival convoca três goleiros. É. Ou o Dorival erra numa ponta na outra. Ele convoca três goleiros. São os três melhores. para ele. Qualquer um que esteja de fora. Vamos dizer o Léo Jardim. Na melhor das hipóteses, ele é o quarto melhor. Na, na opinião Sim. do Dorival. Então, ele entra no fim da fila. Exato. Então, seria incoerente o Dorival botar ele jogar. Aí, um cara botou assim. Fernando Praz. Esquece, ou, ou despreza torcida do Vasco e detona Léo Jardim. Nossa. Cara! É foda. Eu já desisti de corrigir, sabia? É mole. Eu, tava, eu não sei se vocês é difícil, têm essa vibe cara. também. Eu já, eu, antes eu ficava muito. Pô, o que, que eles são Agora eu. Por exemplo, vou falar o que aconteceu comigo. É, um dia lá no programa, inclusive, o Praça estava junto, eu falei do Flaco Lopes. Eu falei, o Flaco, na minha opinião, porque teve um programa que você não tava também, que eles quiseram me convencer que o Flaco Lopes era o novo Evaíra, era o matador. <laughs> Começaram a comparar. Não, Fulano. Aí, não, porque Fulano, e se o, o que o Inter contratou agora, o. Alário? O, o não, Borré. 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 Não, se o Borré vem pro Palmeiras, se o Borré vem em Palmeiras, ele é titular. Ele vai jogar. Ele é, tecnicamente ele é melhor que o Flaco Lopes. Só que aí eu expliquei. Só que não dá tempo de explicar. O cara já. Falei, ó, deixa eu explicar. O Flaco Lopes, para mim. Ele tem potencial de crescimento, mas ainda não é o cara pronto ah, para jogar. Só que ele está jogando e está fazendo gol. Pô, que legal a fase dele. Pronto. Aí um cara escreveu para mim assim: Cada gol do Placo Lopes vão lembrar de você. Aí todo gol ele me manda. Que bom, tá fazendo gol pra caramba. Exato. Tá. <laughs> Aí, Deixa eu, eu te lembrar cara, daqui a pouco os caras vão achar que. Mas Aí... tinha um cara lá dentro da SP também que toda hora falava assim: Edu. Ah, é. Te mandar uma mensagem, tudo também, quando eu o Flaco lembro. fazia gol, né? É, mas inclusive esse aí não me mandou depois, quando o Menentiel foi embora, o Extra, que eu falava. É engraçado, ele não me mandou, né? Ele não, morrendo, é. né? Eu lembro de Corneteira também em prazo, isso aí. Não, mas eu, é, eu acho assim, o futebol ele tem muito, é muito instantâneo, né, cara? Eu acho essa coisa da. Eu vou pegar o exemplo do Flaco Lopes. Ele pode fazer o gol do título do Palmeiras. Eu acho isso legal pro menino que ficou lá e você pô, conseguiu o espaço claro. dele. É, mas eu continuo com essa análise dele, ele tá, vai tá evoluindo. Agora, o caso do, dos outros, por exemplo, o Atuesta. Aí eu brincava com o prazo, pô, mas ele vai ficar quantos jogos para ver se vai dar certo? Mais de 100, quase ele fez lá. Aí, eu, só que o torcedor é muito instantâneo. Ele vem, não deu três jogos, já ah, não vai dar isso aí, não. Isso é, aí só tu olhar, só tô olhar o, o, os muros do, do Aliança, os nomes que tinham. Ah. Scarpa. Mas... Não, Zé Rafael, Mike, Zé. Mike Zé. Marcos Rocha, o Luz, próprio próprio Veiga ah, Ele foi emprestado o Vega. O Veiga levou três anos. Tudo é, bem. É é que, é, eu também aí vai contra uma coisa que eu, que, eu, que eu falo também. A gente não pode usar a exceção pra justificar a regra. Né? O Veiga levou três anos pra jogar. É. Não quer dizer que todo jogador no Sim, Palmeiras não... precise dos três anos, né? Mas, pô, tu em seis meses, querem que. Do Rony também, que queriam que o Rony. Cara, é absurdo, é absurdo. Não, é e assim. hoje a gente vive um extremo, né, Praça? Porque assim, é, hoje a gente tá vivendo. É, o Hendrick que, cara. Surgindo com 17 anos, com uma estrela, com, uma, com uma, uma maturidade. Aí tem o Yamal lá da Espanha, com 16. Esse... A torcida tá enchendo o saco do Abel, achando que o Estevão tem que ser titular. Imagina pois a cabeça é. do moleque de 16 anos. Não, se o Yamal tem 16 anos e tá jogando lá, o Estevão tá pronto pra ser titular. É. O a a galera não entende que até... cada um tem um contexto, O cara. Buffon jogou até os 45, eu, eu tenho que ter jogado também. Agora não entende que tem cada contexto. Um. É, não, isso aí... E é, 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 assim, hoje é mais difícil, porque na época do Edu... Eles ficavam olhando o treino lá e eles conseguiam ver o treino. Cara, hoje, o que a gente comenta é achismo, cara. Assim, ah, porque. É, que nem fala assim, ah, o, a parte tática que o fulano de tal armou não deu certo. Como é que tu sabe que não deu certo? Tu não sabe a parte tu, tu tá vendo o jogo. Tu não sabe o que ele treinou. Ah. Então, assim, ah, é, porque não, não tem acesso, cara. A gente não tem acesso a. a e assim, eu virei comentar isso agora. Pô, pra mim seria sensacional se eu pudesse ver o, um, treino. Um, um treino do São Paulo, do Corinthians, do Palmeiras, sabe? Do Flamengo. Seria sensacional, cara. Porque, para comentar, é infinitamente melhor. Óbvio que eu, que eu tenho contato com algumas pessoas é, e eu converso para entender, né? Uma, eu fui comentar um jogo do Fluminense uma vez. Eu liguei para um amigo meu que trabalha no Fluminense para entender. Qual é, qual, quais eram as, as ideias do Diniz, né? Comentei do Goiás, na sua americana também, falei com o cara do Goiás, liguei pro e pedi o contato do analista de desempenho do Goiás para conversar. É, Fortaleza, também comente, com, conversei com. Com o analista. Com o analista do. do... É, mas vem com uma opinião carregada, né? Pra, de qualquer maneira é, é uma decisão não, não. do cara. Não, ele dizendo as ideias do que eles ah. gostam de. Trocar. Daí, dentro do jogo, tu vai ver claro. se aquilo bate ou não bate, se né? Tá sendo aplicado ou é, não, né? Mas assim. É melhor do que no escuro, né? Porque Nossa, antigamente, Deus. pô, antigamente eles estavam todo o treino, né, cara? Sim. Todo o treino eles estavam lá o treino inteiro. Aí Não, depois começou e... a diminuir. Começou, cara, eu peguei, eu só. Eu posso dizer assim, que eu peguei a transição total. Quando eu começo como repórter, a gente entrava, ficava. Sem é brincadeira. Eu lembrei esses dias com. Eu encontrei o Gil que jogou no Corinthians, eu cobri o Corinthians lá, Gil Vampeta, era uma maravilha. E aí eu ficava o Gil lá, da Lei lá, de Gil, né? Da, é, da Esferra <laughs> Da esferra Juventus é. lá, né? Aí nós lembramos que, cara, na fazendinha ficava na do lado do banco. No, no CT do Palmeiras. Com o Jair Pisserni, aquele começo, pô, aquele 2002, tal, 2000, e com o Levir e tal. A gente ficava, sem brincadeira, o banco ali, a gente ficava do lado, assim. Aí acabava o treino, a gente entrava no campo pra entrevistar, ó, oh, quero falar com o Praz. Sei base. o quê, aí ah. chamava o cara. <laughs> aí, é demais, aí né? mudou, depois mudou com assessorias. Agora, que jogador que vocês querem? Depois mudou, que, ó... Vamos pôr três aqui para votação. Depois mudou. Agora só vai poder um por vez. Só que os treinos em relação à abertura foram fechando absurdamente. Eu peguei treino totalmente aberto, depois metade, depois só aquecimento, depois nenhum aquecimento, aí eu me retirei. Que aí já deu. E nada. é cultural, né? Porque aqui, em São Paulo, já é bem estabelecido isso, né? Não tem treino é. aberto. No sul, o Renato andou fechando o treino, cara. Meu, A imprensa bancada, ficou maluco no O normalmente é, aberto, então. É, então por é, exemplo, o treino do Cudê eu posso ir lá, eu posso, cara, não, o jornalista pode ir lá é, ver, pode o você ver o treino inteiro. Só bem, o tático que o cara Renato fecha, ficou, mas. O Renato foi atacado, assim, absurdo, Mas antigamente não tinha nem o tático, Sim. cara. Eu lembro uma vez que teve um treino no Palmeiras que te, deixou o tático todo, né? Isso aí é 2010, 2009, por aí. Fizeram o um treino do Palmeiras aberto, 7, 2007. E aí, os caras do jornal anotando tudo. No dia seguinte, não tinha imagem, mas o jornal publicou a posição tática. Eu, o hoje, uma, uma coisa cara. assim: se for parar pensar, que absurdo. Ah. Na final do Brasil, os caras estavam vendo entrar na pênalti, cara. Eu tava lá Não ah, pode, é? cara. Isso... Ah, não, não, isso, isso é absurdo. Isso é absurdo, pode, cara. Bola parada não pode. Quer dizer, né? não pode filmar. Mas, pô, o cara tá lá anotando. Ah, é a mesma é coisa. coisa. Tanto é que eu contei essa história. Quando eu vou bater o pênalti, quando ele fala, ah, eu vou ficar no meio, eu falo, alguém contou pra ele. Cara. Ah, ele falou isso pra você. Falou, falou, eu vou ficar no meio. Eu falei, ah, alguém contou? Imagina, eu já tinha arrumado a bola, cara. E aí, é. será que contaram, não contaram? Será que eu mudo? Será que eu não mudo? Ele falou, é. assim, pra, na minha cabeça alguém tinha falado pra ele. Cara. Ele não fica. E depois do Paulista, que você bate de novo, aí ele fica. Aí você é. chuta pra fora. É. Mas, cara, tem essa história do pênalti. É muito louca, porque eu falo por prazo toda hora que me marcou muito e conta um pouco dos bastidores daquela decisão. Pra mim, eu acho que dos últimos títulos, eu falei aqui, lembra? Sim. Sim. 2015, pra mim, ela tem uma. O Allianz Parque pulsava de uma maneira tão diferente. Explosão de. depois do título. Como é que foi? Conto, né? Que tinha uma rivalidade com o Santos, o time foi, é. jogou muito bem. E não foi e só de do Ares, não. O entorno ah, do Ales foi o cara, dia não, que pô, mais encheu é. na Espanha. que até hoje tem, a, é. tem o certo por causa disso. É. E aí 2015, pra mim, é, e aí, eu tava no campo fazendo a reportagem pra SPN e na transmissão. E eu falei, cara, isso aqui é surreal, cara. Parecia que ia botar pulsando muito. E aí, depois o Palmeiras é campeão das Libertadores, eu tava também no campo, e eu, eu sempre pego essa, e ainda acho que 2015 foi uma explosão absurda. E aí, quando eu tô lá. A ESPN falava, ó, vai pra concentração do Palmeiras, fica lá... Trip. É, no hotel lá. Nossa, lá na... Qual é? Na que... É, Pompeia. Angélica, é, né? é, na, Angélica, é. ali, na Angélica. Maranhão. Rua Doi, Maranhão. Maranhão 272, uma coisa assim. Já até decorou que ele é. ficava tanto... Ninguém, <laughs> não, mas... Aí o... Ainda bem que agora é no CT, né? né? É. Não precisa sair. Marquinhos São Vicente 2000. É. E aí o... O Praz, eu tô lá né, entrando ao vivo na programação, logo ah. cedo. Aí ele, o goleiro treina no dia do jogo, né? Aí ele sai para treinar, aí ele volta, aí eu, ele passa pra mim. Eu falei, e aí treinou? Ele falou treinei. Eu falei, é, se for pros pênaltis, aí ah, eu bato. Se for pros pênaltis, eu bato. Eu falei, ó, oh, eu vou falar aqui, meu? Aí ele, pode falar. E aí eu falo, ó, oh, se for pros pênaltis, tem um cara que treinou, aliás, ele vem treinando. Pode ser a surpresa, Fernando Praz. E aí Mas essas... sabe por que eu falei, pai? É porque você queria. Não, sabe por que eu falei? não Por quê? porque eu não ia bater cara foi <laughs> <laughs> para calma que aí a história vai se completando <laughs> quando vai pro jogo e vai para os pênaltis eu falo na transmissão Ó, lembrando a informação da SPN, o Fernando Prass deve pode ser a surpresa para bater ele faz o gol do título para mim cara ele fechava uma história legal só que os bastidores depois são sensacionais e ele pode contar porque há uma pessoa que diz que é o pai do pênalti ah. É, ele falou pra boa. mim, e aliás, eu, eu é. a vocês Já veio aqui, não? Já. Alec Gol. Ah, já. Eu fui o pai. Quando saiu o gol, ele eu me avisei. É. O filho bonito, eu, o filho Alec. bonito tá chegando. Aí eu, per né? eu perguntei pro Edu: tu imagina seu erro? Porque assim, iam falar o quê? Iam falar o quê? O Praça nunca bateu o pênis. O cara, cara, gol, esse cara queria, você, queria ser ele. herói, vaidoso, assim, sei o Eu ia ter ido embora do Palmeiras, provavelmente. Né? E o Alec, tu acha que ele ia chegar na veia? eu que... Não ia, não ia. É, ele mas... ele conta aqui que ele foi o pai. Que ele veio pra só bater é, por causa de mim. É, mas como é que foi a história eu, E jogo? aí o mais doido é que quando ele pega a bola pro quinto, porque antigamente saía a lista, né? Hoje a ah. regra mudou. E ah. eu olhei Fernando Paz e falei, esse cara é louco, ele vai bater. Só que a gente via ele treinando no CT, ele sempre dava aquela porrada, né? Nunca mudou de batida. Nunca cavei. É, nunca cavou. Agora vai, tá na moda. Vai cavar. <laughs> e nem... Pô, mas tu tem... imagina, seu se cara... E faço Não, aí, Não. Nossa, ah, senhora. nossa senhora aí o Alec assim, ó. Agora, é. aquele pênalti pra mim Foi uma das coisas mais Assim, malucas do futebol do, Dessa questão de o cara Porque o prazo nunca foi marcado por bater falta E tal, e quando ele fala Tô treinando pênalti, vou bater Eu acho que foi uma coisa que mostrou muita coragem Ainda mais num Palmeiras Ai. que vinha Naquela situação de, pô, pra Sim. mim é o um título também que eu acho que foi muito comemorado, porque ali carimbou de, pô, reconstruiu, voltou pra onde não foi tinha Foi o primeiro pensado, do né? Allianz também. E o Prazo não jogava muito com o pé também, né? Não. Tipo, que nem o Everton é um cara que joga muito mais com o pé hoje. Tipo, ele certo. dá uns lançamentos, ele constrói muito. Então, porra, se você for perguntar pro torcedor, ah, não, agora é muito fácil falar que prefere o Prazo. mas, cara, mas quem é, você prefere pra bater? Não, pô, não é, eu acho o Everton mais técnico é. com pé. Ou o Marcos, por exemplo, deu meninos, o Marcos. O doido, um o, o doido, eu até perguntei pro Marcos Marco, e agora esse jogo dos pés ele Jesus Cristo. Eu falava pros caras, não me recua, não, daqui eu tô. É. E o Braz, quando sai, acaba, porque a esposa dele ficava bem na numerada aqui, né? Com os filhos dele. Cara, quando acabou o jogo, que é aquela explosão, eu me lembro de ter olhado rapidinho, ela tava com uma cara, tipo assim, esse cara é totalmente louco. <laughs> um alívio, sabe? Meu Deus, que quando anunciaram no Alto-Falante, eu acho que meu, a galera ficou meio. Ah, não, eu... tem Quem... Tem vídeo do... Tem vídeo? Tem vídeo? É. O praz? Mas o praz bate. É. Ah, e tá, e aí, aí, um tão confiante, me mandaram esse vídeo. do cara foi na arquibancada. Pra tu ver a confiança. Um pergunta assim: oh, o praz bate, o pra bater, né? Beleza, tá aí tudo bem, né? Aí um falou assim: tá. E, e se a gente errar, acaba? Quer dizer, ele já tava contando, o vai errar. E aí não é daí ele falou assim, mundo... não, não, não. Se errar, não acaba. então tá bom. Nossa, assim, é, essa história é muito legal, porque quase que ele pega do Ricardo Oliveira ainda. E aí ele nem ia bater. É. Putz, ah, mas tudo se caminhou. Mas é, é engraçado. Eu vou ler dois, dois superchats. Assim, é, mas entrando nessa coisa do, de treino aberto, treino fechado. Uma coisa que é engraçado. Hoje, por exemplo, o Palmeiras treinou ontem no Allianz Parque. Testou o novo gramado. Não tem imagem de... de... De treino de pênalti. É. Aí vai que... Vou bater na madeira aqui. Vai que o jogo hoje vai pros pênaltis, Palmeiras no Novo Horizontino. O que, que a torcida vai falar? Será que esses caras treinaram pênalti? Porque pênalti pa... é. Palmeiras, ultimamente, já tá sendo... É, uma coisa, um terror psicológico ali, né? Porque uh, vai pros pênaltis, a torcida já... Então, assim, hoje nem isso a gente sabe. Se não treinou ou não. Antigamente, o jornalista podia falar, ó, oh, o Palmeiras treinou pênalti. O cara, óbvio que o cara... Se o assessor chegar e falar, ó, oh, desliga a câmera, não é, gra... não é pra filmar nada, mas você ia falar, pô, tre... oh, o Veiga treinou bem, ou não sei o que, a bateu bem. É, dá base pra gente Hoje a gente não tempo. tem informação. É, e... eu, eu não sei se o Palmeiras treinou. Não, não. ele deve, deve ter treinado, porque é diferentemente né, tu bater o pênalti Ah, mas treinou um dia antes você é diferente. É diferente, o campo é diferente, hum, o, tá o apoio bem. do pé é diferente. Não, eu também acho que treinou. Então, assim, no, no sintético, ainda mais que trocou a, a borrachinha pela cortiça, né? Então. Sim. Um eu o que eu tô lembrando aqueles pênaltis do Palmeiras aquela Copa do Brasil o Cristaldo bateu um, o, o Churi né bateu Sim. um monte né? nossa ele tomava um quilômetro é, de distância aí um viu? dia eu falei para ele Churi que ele era engraçado foi né Churi você tá voando pênaltis aí é. aí ele é pois é parceiro tal aí eu falei assim cara que técnica ele falou não não tenho técnica eu corro para bater logo e me livrar daquilo um... <laughs> tipo o <aí> ele bate <laughs> cara eu nunca eu não lembro de um jogador tomar tanta distância igual ele velho ele vinha num pau ele vinha pau eu ia falar, nossa, é, meu é Deus do céu. Não. baixava a cabeça e Cristal, figura. Ó, Johnny Cassim, nosso parceiro lá de Cuiabá. Fala, pode que trouxeram a dupla mais verde da SPN. Eduardo de Menezes, você é mais verde que o porcão que sacaneou o Gabriel Amorim. Pras Monstro. Tamo junto, Johnny. Vocês viram o porcão o Gobato que me enganou lá no jogo? É, ele é, ele Igual é. a baleinha que mordeu o ernão. É. Meu Deus do céu. É. Esses, esses mascotes estão ficando folgados. Não, Ainda gente, bem que você não bato, fica mais no campo o ali. O Gobato é mais violento mesmo. Ó, oh, o Teeter Jay também mandou vir, vint, então, aqui, ó. Oh, Praza, aqui é o Teeter Jay? Você é meu Maior. Sou de 95, passei muito tempo sofrendo. Esses dias postei uma foto nossa que tirei em 2016 e você curtiu no Instagram. Minha idolatria só aumentou. Manda um abraço para mim. Como é que eu é? Teacher Jay. Teacher. É, deve ser professor. Teacher Jay. Um abraço. Teacher Jay, tamo junto. Agora, Pras, falando sobre pênalti, né? A gente já entrou nesse assunto. É, queria que você comentasse. Quando você veio aqui, você falou um pouco disso, né? Mas é, eu quero ouvir a opinião do, do Edu também. É, não concordo com as críticas ao Everton, acho que... Oh, e, e por números, você que gosta tanto de números, o aproveitamento dele é bem parecido com, com o seu, né? Mas o torcedor ficou com a imagem que você é muito mais pegador é. de pênalti que ele, né? <laughs> e, e hoje o Palmeiras é, é, e eu acho que é muito psicológico, cara. Porque na Supercopa a gente estava no Mineirão, o jogo acabou, velho. Eu já falei, fudeu. É. Vocês tem que mudar isso aí, por isso. Não! Né? Não! É, não, atrai. Atrai, não! E, aí, é, atrai, e outro pô. que ele tá com o São Paulino, sabe o que o São Paulino me falou? Os caras falaram: fudeu, o Rafael não pega um pênalti, os caras estão com o Everton. É. Aí do outro lado, os caras tão oh, em é. choque é, também. Porque eles falaram: pô, o Rafael. Porque o Rafael também não tem fama de pegar muito Pegado, pênalti. Mano. Tanto que eles, caí, eles caíram agora é. pro Novo Horizontino tal. Cara. Então eu queria ouvir sua opinião sobre esse lado psicológico é, que, é, que na, tem na, na sobre ESPN esse... A gente comentou sobre isso e gente, eu vi um levantamento, tipo assim, eles fizeram percentual de pênaltis defendidos e quantas decisões por pênaltis ele pegou no mínimo um. Então, assim, o Cássio, considerado um grande pegador, né? Sim. A diferença do Cássio pro Everton era 2%. Então, o Cássio era 19%, o Everton era 17%. Então, assim, pô... Um parte dois... técnico, né? Um parte técnico. Em relação ao Marcão também, que é um cara que tem uma, uma mística no pênalti. É, o Everton pegou pênaltis em 68% das decisões. Então, de 10 decisões, o Everton pegou pênalti em 6,8% decisões. O, o Márcia pega em 50 e poucos por cento. Então, assim, percentualmente nas decisões. Só que aí entra outros fatores. Porque assim, O número pelo número é que nem scout. Não errou nenhum passe. É passe de lado. Aí entra outra coisa: o contexto. Mas nas que o Marcos pegou, o Palmeiras ganhou. Nas que, de repente que o Everton. Uh, pegou o Palmeiras, não ganhou. isso conta. Sim. Porque se for ver por número mesmo, cara, eu nem sei o meu, o meu levantamento de, de, de percentual de pênalti e também de decisões por. Assim, eu acho que nas decisões de pênaltis, que eu peguei pelo menos um, um, um número alto. Eu, sinceramente, assim, eu tava esse dia pensando, até porque eu não tive muito exemplo no Palmeiras. É. Mas. Aquela Copa do Brasil de 15, você pega um em Copa cada. do Brasil eu pego um em cada. Uh... Ah, Fluminense e Santos, né? É, aí de... teve uma 16. Copa Antel, que aquele ali não conta, né? Que era um... Lá no Uruguai também ah. teve uma, eu peguei. Aí teve o Santos, a Semi do Paulista, né? Em 16 também peguei. Até o do Corinthians do Corinthians do eu peguei. Ah. Libertadores, você não pegou em 16? Então não, não, mas aí jogou. É, jogou rolando. É, é, rolando. É, é rolando. É jogo rolando. São Paulo. Ah, em São do Paulo Volk. 2019. É. Então assim, em 5, ou 6 eu peguei em, em todas, ah, né? Diferente. Então assim, mas o que vale é o número de pênaltis. De... Porque o resto depende dos caras que batem também. Então, acho que ficou muito associado disso. Mas, assim, se for ver por números, cara, o Everton tá dentro da, da, da média. Da média, sim. Muito dentro da média. Muito dentro. E eu também acho, acho muito injusto criticar o Everton, É porque eu acho que tem um. É, eu, não, eu não sei se o Prazo vai concordar que ele também sofreu muito com isso, porque quando joga quando o Palmeiras tem. Como o Palmeiras tinha muitas opções de goleiros, é, o olhar era sempre de o um cara. O goleiro ali é um ser humano. Ele tem uma. Claro que o goleiro quando falha, salta mais aos olhos, porque ele falhou, é gol. O zagueiro, quando falha, ele corre atrás do atacante, mas fica torcendo, rezando para o goleiro Não. pegar. O volante é a mesma coisa. O goleiro tem isso. É, eu acho que a torcida, quando fala do Everton, é, criticando, para mim é fora do, de, da proporção que deveria. O Everton, pô, é um goleiro que. Quantos jogos o Palmeiras fez e que o Everton se destacou absurdamente, por exemplo. Então é, é natural que a oscilação para todo jogador, como eu disse, ser humano, aconteça. Mas eu acho que o Everton é tão capaz de dar a volta por cima, porque o Palmeiras também teve. Você vê que agora o momento da, de olhar era é um olhar de. Ah, oscilação, uma falha outra, mas é, no padrão, no geral, são goleiros excepcionais que passaram no Palmeiras e eu acho que muito depois do Praz, né? O Praz começa essa situação e vem. Porque até o Praz a gente falava de goleiro e falava do Marcos. E o Marcos continua gigantesco. Sim. Mas eu acho que para acabar com esse peso que era entrar no gol e substituir o Marcos, e hoje o Everton tem, entre aspas, esse peso de ser o vencedor e continuar essa linha que vem vencendo. Então, claro que tem esse lado. E o Everton, para mim, é um goleiro, pô, muito bom. Jogou, disputou, foi convocado para a Copa do Mundo, não à toa. É, então é natural, assim, que obviamente, como ser humano. Tenho as possibilidades de erro, mas. E ficar medindo também o goleiro, não sei se você acha. É a praça. que são padrões comparativos, né, é. Edu? Assim, o Everton subiu muito o sarrafo dele. É. E assim, tu falou, da... eu concordo também. Crítica tem que ter. Claro. Agora, eu não concordo não. Com, com o Edu que o tom é acima. Exato. A crítica Exato. tem que ter. Errou, errou, não tem. Sim. Mas aí. É... O, o, o padrão comparativo, né? Serve pro Palmeiras e serve pro Everton. O padrão do Everton, mas... o sarrafo vai estar sempre lá em cima. E o Palmeiras também, por exemplo para ser mais fácil da, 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 do pessoal visualizar. Hoje, se o Palmeiras chega num ano e é só campeão paulista, vamos dizer que é um ano ruim, ruim que o Palmeiras fez tá de reformulação. Por quê? Porque? porque o Palmeiras subiu o, o sarrafo. Porque se tu fosse ver, qual tinha sido o último título do Palmeiras Paulista antes do. 8, 2008. Depois foi dois mil e... 20. 12 anos. É. Né? Então, assim. <laughs> no ano do centenário ali que a de, gente cai por oito ano, tudo é. que eu queria era um paulista. De 2008 é, a 2020, então, um, um, um ano com o Campeonato Paulista seria um, um ano bom. Mas eu tenho um padrão. É padrão, é padrão pra... comparativo. Aqui, ele acabou de falar uma coisa que eu. Olha, eu, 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 assim, eu, eu tenho essa relação próxima aí com a torcida do Palmeiras, que fui setorista 15, 14 anos lá. E eu falei uma frase uma vez, os caras começaram a rir e falaram: pô, tem razão. O Palmeirense ele é tão diferente dos outros que o Palmeirense é igual a família. Só eu posso falar do meu. Oh, oh, oh. Aí ele fica. Por, ele tá puto com o negócio. Aí ele ouve os outros falando, ele tá puto. Aí quando aí ele vira assim, tá, sabe, na, fechado com o irmão, com o palmeirense, pai. Ele sabe que eles têm um pouco de razão, mas nós vamos aqui. Então o palmeirense é tão. Ele é assim. E o palmeirense ficou mal acostumado com a quantidade de títulos e que bom que ficou assim. Mas mas hoje é assim. Ah! Ganhou Supercopa aí! Um paulista? é, Ué, um brasileiro? Então se não fosse. Cara, Palmeiras. Fez por merecer o brasileiro, porque o Botafogo também ficou pelo caminho, mas o Palmeiras foi competente de estar perto dele e aproveitar a brecha. Sim, se, o, se o Botafogo perde os outros, não ganham, Se o, olha, o Botafogo é. ganhou o brasileiro, como ia ser a avaliação do ano passado? É, nossa. Ia ser, então é isso ia que eu, assim, eu falo, cara. Nossa, eu, pra quem pegou o Palmeiras no ge, aquele jejum. é Quem pegou o Palmeiras com a estrutura que era antigamente, para vocês se estiver o Thiago Gentil que ele falou. Eu Sim. vi uhum. esse corte que é muito. Eu trabalhei com o Gentil lá. É, eu peguei a estrutura cara, antiga. Cara, você pegou um pouquinho da antiga ainda um pouquinho não uns dois anos né da nada o CT inaugurou em 2000 o hotel tudo inaugurou em 2000 e, ah, em 2000, e... Fim de 16, 16. Eu... eu peguei 13 14 13, 15, 16, 11, 16 4 anos e, 4 4. e, eu, e quando até quando o prazo chega eu brinco com ele que eu falei pô você em, em 2003 né que você chegou 13. 2003 13. você 13. já tava velho já lembra que o cara Sim. falava assim Ih, tá velho esse goleiro é velho porque tá vendo. vindo Palmeiras é. 35 anos é já eu também chegou essa idade né é. Agora você tá mais é. velho ainda. Mas tem uma história: eu, eu trabalhei com um diretor que aconteceu mais ou menos isso. Ele no camarote xingando. Pô, praça, seu merda, pega aí. Aí um conselheiro olhou do lado e falou: ah, não, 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 não. Tu não. Tu não. Só eu posso xingar meu jogador. Tu não. O Palmeiras, o Palmeiras é. é isso, cara. É sensacional. Muito, Inclusive, né? tem uma pergunta do nosso apoiador Renato Canônico que tem a ver totalmente com o papo aqui, ó. E se você quiser se tornar membro e mandar sua pergunta aqui pode porco, é só entrar no nosso site lá e, e entrar na aba seja membro lá que você faz a sua pergunta aqui pros, pros nossos convidados. O Renato manda pra Edu, saudações ao Verdes. Como foi presenciar de dentro dos bastidores a reestruturação do Palmeiras de 2013 para cá? Prazo como jogador que viveu no clube desde então, e o Edu como jornalista que cobriu muitas vezes o clube nessa época. Qual a melhor resenha que os dois têm das épocas de Palmeiras? É. Cara, a reestruturação é assim, é aquele trabalho invisível, né? Que se não ganha. Ninguém ia bater palma, ninguém ia achar que é besteira. E a gente vê alguns clubes e algumas pessoas ainda achando que, que o futebol é só dentro das quatro linhas. Assim, durante muito tempo era, entrou nas quatro linhas, mas depois ele, ele passou para fora, para o vestiário, para preparação do jogador, e depois passou para mais ainda, para a estrutura do clube. Então assim, hoje, cara, um time que não tem uma estrutura fora de campo assim, ele fica muito atrás. E hoje ainda tem gente que prefere botar 100 milhões em jogador e não investir em estrutura. É a mesma coisa que tu comprar uma Ferrari... E levar num mecânico da esquina ou botar ela para andar no, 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 no chão batido. Então, tu, se tu comprar a Ferrari, tu tem que cuidar da Ferrari, senão ela vai entregar a mesma coisa que um Fusca entrega, né? E assim. Só que isso é, é, é mentalidade. assim E dentro do, do sistema associativo, que é o maior do, que, que os clubes no Brasil têm, ainda na maioria, isso muda de 3 em 3 anos. Então, assim. Quer dizer, no Palmeiras não mudou, Uau. porque. É, o é. Palmeiras não mudou porque teve, entre aspas, sorte de ter uma continuidade do Paulo pro Maurício, dois anos do. do dois mandatos do Paulo, que eram de dois anos na época, né? Sim. sim. Um do Maurício de dois anos, depois um do Maurício de, de três. três. E agora, então, sim, desde 2013, já faz 11 anos, que é, entre aspas, a mesma gestão, apesar das diferenças que eles têm, né? É, em outros clubes muda, cara. O cara acha que é importante tal coisa, dois, três anos depois, pum, vem outra fase diferente. Então, assim tem muitos clubes que penam por causa disso. E é muito difícil, com o resultado é mais fácil. Quando não vem resultado, então é muito difícil, cara. É muito difícil. Lá no Ceará, eu passei por isso. Eles tinham reformado o refeitório. E aí o time, nós perdemos jogos os altos. Falaram, ah, o refeitório não vai jogar. A academia não vai jogar, sabe? Essas coisas assim. do torcedor. Por isso que é importante, cara, hoje, o, o, o diretor-torcedor é importante. Pra, pra, pra entender, pra passar a cultura do clube, a paixão. Mas o profissionalismo é importante porque o cara que é profissional, ele consegue separar, cara. A emoção da razão, né? Tem decisões que tu vai ter que tomar baseado única e exclusivamente na razão, cara. E algumas tu pode mostrar as coisas, mas na maioria é razão, cara. Eu tenho umas histórias boas de Palmeiras antigo e Palmeiras agora, atual. É, eu tenho uma... O técnico era o Estevão Soares e o Palmeiras tinha um assessor é, de imprensa e quando a gente chegou lá no CT para trabalhar, tinha uma informação que um diretor de futebol tinha caído. Ó, não tava mais. Tava um problema político no Palmeiras que sempre... Teve, mas era muito maluco. Agora diminuiu coisa. bastante, é. né? E isso afetava o campo. Aí os caras estavam lá e o assessor ajudando. Calma, gente, eu vou lá pra ver o que, que tá acontecendo. Calma, não. Aí ele veio, apurou uma informação falou: oh, realmente, o diretor não faz mais parte do quadro do futebol, então ele saiu. Aí todo mundo, pô, oh, dando a notícia aí. Ele, aí começou a especulação de que o outro ia cair. Aí, o gerente de futebol, aí ele, peraí, peraí, aí, eu vou lá dentro e volto com a informação. Aí ele foi, entrou no vestiário, aí volta ele naquele corredor. Caiu, caiu mesmo, caiu. Aí ele falou inclusive eu também caí. Ele falou: "Ó, oh, eu tô, ah! Ah! Você também. Caímos, todo mundo caiu. Aí a gente ia agora, Aí ele falou: "Cara, eu vou embora". Aí ele foi embora. O acesso, aí a gente olha o Estevan Soares, olha assim, uma bagunça, né, uma um movimentação, assim, que isso? Aí ele, a gente, ó, ah, caiu Fulano, Fulano, ele falou, pô, e agora? Agora é o seguinte, precisa vir um jogador para dar entrevista, aí ele, quem vocês querem? Daí, Fulano, aí ele, ô, oh, Fulano, acabou o treino, vai lá, hein? Os caras estão tá te esperando. Cara, para mostrar o seguinte, como era difícil ser. Técnico, jogador nessa época. Ah. E, e como essa, essa movimentação toda é ruim para o campo, cara. Tem muita situação que acontece. Eu acho que o Palmeiras hoje. É, o cara sendo favorável ou não sendo da situação ou da, da oposição há um que um reconhecimento e eu acho que o Palmeiras tinha que colocar sua mão na cabeça de olha como o Palmeiras mudou e hoje o Palmeiras é símbolo de uma gestão profissional bem feita podem mudar algumas peças ali mas você tem uma você pegou três presidentes o Paulo o Paulo Maurício Paulo Maurício, ah, é, Maurício. A Leila a Leila, não. então mas você tem ali uma mudança mas continua né então esse profissionalismo mudou muito o Palmeiras e deu o corpo e hoje é a grandeza que tem, né? Boa. Quer, tem alguns um chats para mim, Palma na bala. Ah, então vamos, vamos falar do, do jogo de hoje. Hoje tem Palmeiras Novo, Novo Horizontino, né? E o treinador do Novo Horizontino é um tal de Eduardo Batista. É, é Lembra dele? Aliás, eu o, o, o Eduardo, Eduardo, Inclusive o Praça tava no gol. Tá aqui, dia. É. tá aqui a fonte. Tá é. aqui a fonte, mas não foi pra mim. O Praça tá né? tava no gol, é verdade. Pode ir. E tomou tô... a primeira baga ainda, viu, é, é Galeta? Né? Não, O Praça ficou esperando o Borges. <laughs> tá, espere... Temos todos os personagens aqui da treta. Olha, essa aí o Felipe me deixou numa ruim também. Lembra que ele te botando? Não, porque o último lan... nós começamos o jogo perdendo, viramos. Aí o último lance do jogo, escanteio, vai todo mundo pé a para a área. Aí o zagueiro, não me lembro o nome dele, acho que é o número 3, um grandão, não me lembro o nome. O William tá marcando ele, é. mano, a mano. Que era marcação mista. Aí a bola vai no segundo pau. Aí o William tá com ele aqui, quando a bola passa, o William olha a bola e larga ele. Ele pega e dá no William. Pau! Eu só escuto o barulho, cara, dá na orelha do William. Aí acaba o jogo. Aí os caras vão tudo passando do Felipe, porque tinha aquele negócio de na cara Sim. do Uruguai. Fum! Aí esse zagueiro pega o Felipe pelo pescoço, assim. E eu era capitão, saio correndo, dou um soco no braço do cara, boto a mão no peito do Felipe, empurro e fico aqui. Tinha uns 10 do Uruguai aqui e eu aqui. Não, o que, sei que, sei que. Aí daqui a pouco os caras vêm pra bater em mim. Aí quando eu olho pra trás, bom, eu e o Felipe, quando eu olho o Felipe. Tup! O Felipe tinha saído, ficou sozinho eu lá. É, porque os caras foram no foco no Felipe, eu tirei o Felipe, pensei que ele ia ficar ali. Aí o segurança já pegou o Felipe, levou ele e me deixou sozinho. Aí que tem aquela foto dos caras me dando soco me dando e, soco, e, e o Borra ficou... dando o aquela é... força, né? <laughs> o Borra realmente, ele não, ele não ajudava no campo bem na briga. Né? Aquela voltinha devagar. Eu conheço Eu não vou falar o nome do cara, o cara falava isso pra mim. Ele. Vou volta só um pouquinho mais, que aí eu preciso correr com louco. Mas enfim, esse jogo é um jogo maluco, porque é lá no estádio novo do Penharol. É, campeão da sigla. Campeão desse sigla. E eu já contei aqui que foi tudo Sim. quando aconteceu esse, essa situação do Eduardo. O Eduardo tava sendo muito pressionado aqui do Brasil para lá, e quando eu. Abra a coletiva, ele fala, pô, do que abrir minha coletiva? Fala fonte, fala de futebol, não sei o quê. Ele misturou tudo, ele começou a gritar, não era comigo, mas ele gritava tanto que falei, eu falei, fiz alguma cagada. Não, já amoleci na hora. Não. Não, eu só fiz, queria dar os parabéns. Eu desculpa. Não, e aí no dia seguinte, ele veio falar comigo, tudo. Toda vez que eu encontro ele, inclusive encontrei o Nelsinho, o pai dele, na praia agora, na virada do ano, ele. Ô, oh, meu filho, te adora Eu falei, eu também, mas esse cara. Acho que ele tá bravo comigo, aí ele, não, pô, e toda vez a gente se fala, pô, boa sorte, aí né? O cara super do bem, trabalhador, gente boa, nessa época do Palmeiras ainda era uma outra fase da carreira dele, agora, cada vez fazendo um trabalho melhor, né? É, e o Eduardo, nesse jogo, tem alguns fatos engraçados da briga, porque quando vai acabando o jogo, eu desço para fazer minhas entradas já do vestiário, perto da sala de imprensa, naquela época a Libertadores não era da ESPN, então a gente só tinha o direito jornalístico Agora é nosso. É, para para tá. É que agora nós vamos fazer um projeto legal de Libertadores também, como tem feito. Você vai estar tá na estreia? Na, na transmissão, não, né? Saiu hoje a escala, né? É, eu tô de olho aqui também, eu assim. também, Eu tô só esperando Tomara é. é. que o Frag. Fui já tá os dois, né? É. É. Olha é. a torcida palmeirense que é. É, então, o Pose tá vendo isso aqui é, também, o João E o... Quando sai a briga lá no Uruguai E eu tava lá já no vestiário porque eu ia fazer as minhas entradas Assim que o hábito apitasse Só que eu tava lá, o Cícero tava do meu lado O Cícero falou assim, Edu, vamos ver o jogo aqui Aí me chamou, eu ficava... Cara, é muito doido isso, né? Eu fiquei pensando esses dias Eu ficava muito nos vestiários, cara porque eu tinha muito contato com eles, eu viajava muito. Então eu ficava dentro, vê se de um tipo, o jogo tá rolando. Ou então antes, ou oh, entra aqui, quer tomar um café, ó, oh, vê o jogo e tal. Eu ficava vendo o jogo dali. Cara, daqui a pouco, porque quando acabasse eles iriam, eu sairia. Aí eu tô aqui no do vestiário como... acabou o jogo aí a gente né, o Palmeiras os caras vibrando eu saio para fazer a minha meu posicionamento. quando eu me posiciono no corredor começa a briga e eu não tinha noção do que estava acontecendo quando eu olho na televisão a detentora não fica mostrando a porradaria, ah. ela mostra torcedor mesmo assim na torcida tinha tido não. briga né? É. E ali eles deram uns flashes Eu falei, cara, teve alguma discussão, briga. E os seguranças do Palmeiras? O Palmeiras já sabia que teriam. É, Mas, foi uma por isso, porrada do Os seguranças foram heróis, cara. Mais segurança é. que jogador. E os seguranças trabalharam absurdamente bem. Foi emboscada, né? E aí quando eles vêm. Eu tô lá no meio, você já viu aquela cena do Cidade de Deus, que o menino vai pegar a, a galinha, galinha? Ele <laughs> abaixa? Quando eu olho assim, ó, o Palmeiras descendo, a avalanche. Quando eu olho pra cá, os caras do Penharol Eu no meio da briga, literalmente. Tanto é que aquela imagem do pequenino lá, o envolando, que vai. Deixar, é é, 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 é nossa, é nossa. eu tenho que. Ah, é? Tem aqui o um, um, um diretor aí, quando ele sai correndo, eu quero te vontade de rir. Ah, ele era da diretoria do ah, Penharol, do Penharol. Acho que ele era jornalista. Não, ele chama. Ele chama. É, vem, vem. É, aí, é, aí, aí, quando aí Quando vai, aí... Quando Michel vai ele, ele, ele E quando teve a briga, eu falei, cara, isso aqui tá louco. O segurança do Palmeiras me botaram pra trás, junto com eles. Eu tava no Eu e meu câmera, e os caras aqui, ó. Cara, foi uma briga muito surreal. Assim, para mim, eu acho que tem. Eu já vi muita briga de vestiário. Acho que você também, né? Descida de campo. Mas aquela, porque veio todo mundo, cara. Ah. Eles fecharam o portão também, né, cara? Eles é, trancaram é, o portão, não conseguia subir nem descer. Porque o Palmeiras eliminou o Piano, né? o Palmeiras é... já estava classificado. Sim. E aí era diretoria, era jogador, pô, tinha jornalista também que estava no meio. Aí o que me chamou atenção, que depois na sequência eu fui ver as imagens com calma. O Borra participou intensamente e o um Mina roubou um tripé. Eu tenho a foto aqui. Nem roubou um tripé? Não, não eu, foto... eu e o Roger Guedes também, pô. Eu ah, e o Roger, Roger Guedes também. Quando, quando o Felipe Melo tá indo lá pra Bandeirantes <laughs> de com o um policial já, vai eu e o Roger Guedes e fala, pô, vamos ajudar o Felipe. Quando nós vamos ajudar o Felipe. Vem uns 15 do Uruguai, só que a gente vê que o Felipe tá com o policial. Fala, ah, é. Aí nós fazer uma voltinha, aí os caras vêm, aí nós pegamos uma escada do, do fotógrafo também, é. ele, aí ele quis puxar a escada. Falou: não, não, mas aqui. E não, nós é no, no, no elenco de hoje já tem uns caras bons pra ajudar na Pô, briga. Zé Rafael, faz um bosta. Tá é. o, o do tripé, o Mina, foi tão engraçado que ele rouba o tripé do cara aqui, né? Aí o cara tá trabalhando de vez pra pegar o tripé, ele pega, aí ele sai andando aí, ele. Olha! E põe o tripé do outro lado, tipo, não... Nem Roubou pra quê? Roubou pra deixar o tripé. Só pra dar um movimento. Nossa. Mas aquela, que foi a cena mais surreal que eu vi no estádio. Você e... também, já teve uma briga mais, mais pesada que essa, ou essa foi a mais? Não, ah, só na base. Só... Ah, na base o bicho pega. Na base, sim. Mas assim, profissional. É. Eu não Difícil. É, não. Acho que não... eu não tive outra briga, cara. Assim, tive já briga com, com, com torcida no Vila Nova. Ah, mas... teve a xícara, né? Que aí... Teve a xícara, tem, né? É, mas aí é, é, outra, é outra coisa. Contexto, é, mas dentro, dentro de campo assim e, e... premeditado assim, não. Nossa, não, não e se não tem segurança ali... Não, não. Se cara, o tivesse... que, que que aconteceria? Não sei quando é que ia segurança. parar. Não, eu ia... não, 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 ia... O não, que que ia acontecer ia, lá, Edu? Você estava lá. Acho que eu acho que ia acontecer? Se não tivesse segurança e o Palmeiras não tivesse feito o trabalho bem feito como fez, ia ter jogador bem machucado, é. cara. Porque os caras vieram carregando a frustração de uma eliminação... Eles estavam pistolas com o que o Felipe falou e eu acho que o que o Felipe fala foi tirado... O contexto foi... Os caras pegaram e polemizaram Sim. muito mais. Quando ele fala, ah, eu quero jogar Libertadores, quero me destacar, eu nessa entrevista. Pô, nem que seja se for preciso datar para... Pois é, mas é que tá, né, cara? Frase... O Felipe não deve ter pensado, porque assim, tem... Uruguai, Colômbia, Argentina, Equador, Peru, Chile. É, ele acabou citando. Pois mano. é, é, é. E aí, quando ele quando cita. Tu, quando tu direciona. É, joga com alguém. o Uruguai ainda. Esse é, cara é, cara, é. Os caras são o louco. É, é que cara, ele não falou de, de propósito Sim. que ele odeia o Uruguai. Ele Sim. foi citar um exemplo. É, mas daí tu junta, Pe... né? E o pé Pe... já tem história do certificado. É e crenteira. vamos lembrar. Junta, os caras. Cara... Junta Felipe Melo, declaração. Ah, vamos lembrar ah, que a gente perdeu a Libertadores pro Santos, velho. Fecharam o pau. Eu tava no Olímpico, o Grêmio e também. Eles bateram na polícia O primeiro jogo. O perdedor, né, Não, e o primeiro jogo aqui já é, tinha dado, então... briga. É, o Dudu é expulso injustamente ah. no primeiro e aqui, jogo. E aqui, e aqui o Nandes também. O Nandes vai para é, cima do Nantes. Keno. E assim, eu, eu já era mais experiente, né? Então eu já tinha visto Rosário Central em 2004. Ou 5 pelo Curitiba? 2004 também, nós ganhamos dele, os caras vieram cumprimentar, sei que, e o Miranda tava, tava começando, aí o cara puxou o Miranda, o Miranda pela mão assim, puxou o Miranda um guspe meu Miranda, então já sabia, mas aí quando o Nandes, o capitãozinho, vem e vai comentar o Keno, chama o Keno de macaco e aí o que Ah, eu falei, não, o que? sai, sai, sai. Ele quer, confusão, ele quer confusão, ele quer confusão. Entendeu? Então eles já estavam. Já estavam. Ah, na maldade. Já é. na maldade já, Primeiro é. jogo. Agora, é engraçado esse jogo contra o Novo Horizontino hoje, porque além do, do encontro com Eduardo, é, Batista. Eduardo Batista, tem um outro personagem no, no Novo Horizontino que é o Luca, né? O atacante. Ah, não, porque ele do outro ainda. Não, o Luca. Quem que é o outro? O Rômulo. Ah, não. O Romulo... ah, não. É. Eu acho que o Palmeiras hoje se classifica, mas o Rômulo vai fazer um gol. Porque eu acho que ele tá tão. Cara, mas é uma situação complicada pro jogador, mas né? Eu, cara? Olha, aliás, Pô, como que o cara O Rômulo. Tem que ser É dos muito... dois lados. É. Se ele jogar muito bem, é isso. Tá... E se ele jogar muito mal, ah, também é de qualquer jeito. Eu acho que mesmo a torcida do Palmeiras, que é a torcida do Palmeiras, que é a classificação. E ele jogando bem, ok. Eu acho que o ruim é se você pega um jogador contrato e ele dá uma. uma ah, não vou fazer nada, tal, tá? vou pra esse time. Porra, você já começa a olhar. Pô, esse cara vem pro meu time, sabe? É uma situação que nós. Acho. Eu acho que ele vai continuar jogando bem, porque ele joga bem. Acho, acho que vai ser o Palmeiras vai passar dois a um. Meu palpite, o uhum. Rômulo vai fazer um, cara, porque você, imagina a cabeça desse cara, ele vai ter que jogar. Não, não é o Arthur braço. Cabral, em 2018, jogou pra caramba contra é. a gente. Já tava contratado, é, já Porra, já. lá no Pacaembu. É. Ele tava no Ceará, né? Você é, tava, ele tava no Ceará, puta Então foi? já gravei, Palmeiras classificado 2x1. 2x1, um. um. não é? E agora ele faz 1 ou 1x1 e sabe como é que é o. Calma aí, e aí você tá. Aí <laughs> já tava no Zé Pérez, não. Ter, até o fim do programa. É. Ela não faz o Coronado. Não, porque tem o conteúdo do jogo. Se tiver 3x0 e o Rômulo fizer um ali no finalzinho, a torcida vai. Oh, o cara é bom mesmo. Então, tá Agora, bem. se o cara abre o placar e o Palmeiras não, vira depois, não, não, não. Vai ser... a torcida fala, porra, contra 3 se 1 2x0 pro Palmeiras e aí ele vai fazer. Pronto. Quero ver se a torcida canta o nome de todos os jogadores e daí canta do Rômulo também. O <risos> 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 é Romulo, É <laughs> Rômulo, ele vai fazer o quê? Ele vai fazer. <laughs> Cara, mas ele é bom jogador, cara. Ah, eu tô, eu tô esperançoso também. Ele só é meio franzininho, né? Vai precisar ganhar uma massa. Mas, mas o Palmeiras ele é. é jogador, ele vai ganhar uma massa. Cara, o que eu gosto do Romulo é que ele não dá passe de lado. Ele é toda vez agudo, cara. Ele quer. Ele quer que jogue. Ele é bom jogador ele quer filiar, também. E... Ele, é o, ele é o reserva ideal pro Veiga? Eu acho. Já, não Eu precisa acho. contratar outro. E sem querer comparar com o Veiga, acho que a torcida do começo tem que esquecer um pouco isso. A gente falava aqui nos bastidores que era assim: quando perdeu o Danilo, quem vai ser o novo Danilo? Sim. Vai perder o Ender, quem vai ser o novo Ender? Ah, vamos comparar o Rômulo com o Rafael Veiga ou com o Scarpa? Não. Cada um tem sua característica e ele é diferente do, do Veiga, ah, Então vai ser um cara que vai completar. O Palmeiras o... tem um trio de meias também que, cara, o Vega não jogou <laughs> para mim no melhor jogo do Palmeiras do ano, foi contra o Corinthians. O Palmeiras joga com o Rios e o Aníbal e o Zé mais adiantado, é... né? Então dá para adiantar o Zé também, dá para adiantar o Rios. Tem diversas formas. O John John não acho esse cara tão ruim que a torcida pinta, assim, acho que ele tem um bom potencial. Mas enfim, sobre o Luca, queria que você falasse, porque a, a vez que você passou aqui, você acabou não contando. E, cara, esse jogo, para mim, eu tava na, na arquibancada do Pakemboi. Último clássico com duas torcidas, né? Você tava lá, Edu? Tá. Ah. Eu tava em todos, só eu vou te falar tudo que tem em alguma... Vai, eu tava lá, saí, Mas tá. conte pra gente, porque inclusive alguém alertou no, no Twitter esses dias. o Praça faz o sinal do Abel. Os caras falaram, o, o Praça já... Teve que... a é antivisão do é, fato. Ele, ele faz assim pra alguém, você faz assim pra alguém do Palmeiras, não sei pra quem. Eu não sei se antes ou depois de não pegar o lembro, pênalti. Cara. Eu lembro que eu faço assim pro, pro Lucas, né? é. eu vou ficar no meio. Mas eu não fiquei, né? <laughs> Estratégia, né? É cara, é um, é um jogo mental, né? Eu... Se tu deixar o cara botar a bola ali no pênalti, contar os passos, respirar, lembrar do treino, mentalizar, visualizar, a chance dele fazer é muito grande, né? É muito grande, é muito grande, porque a gente tá falando de um cara que é especialista, ele tá ali cobrando é porque ele é um, um time ele é o que ele bate melhor. Então tu tem que fazer alguma coisa para tentar, não é desestabilizar, mas tirar o pensamento do cara na passada, no pé de apoio, na referência que ele tem da bola, do, do gol. E assim, e eu fazia isso depois. Eu tentava fazer isso depois que o cara corria pra bola. Porque se fizer antes, o cara espera, espera tu parar, consegue organizar o pensamento. Agora, se tu fizer quando ele tá correndo pra bola, não dá mais para refugar, né? Ele vai olhar: o que, que esse cara tá fazendo? Só de pensar isso, ele já pensou. Parou de contar as passadas, parou de mentalizar o gol, parou de, de, de tentar perceber alguma coisa. Então, é uma, uma maneira de tentar tirar o foco do cara só. Não, Porque e os a... caras perguntaram, ah, mas quando tu apontava pro lado direito, tu ia pro lado que tu apontava ou não? Eu falei, não, não tinha. Você não, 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 não tinha isso. Não, e agora tem uma nova regra, né? Que o goleiro não pode provocar o, o batedor, é. né? Porque depois da, da Copa, nessa Nossa. última Copa, que o Martins ele. É, o, ah, é, o, o Dibu bu é demais. Ele é demais, ah, é, também não, é mas... não, não é, mas é um mas pai gosta, é de Mas pênis. você não gosta do goleiro provocando? Você acha que. Ah, mas essa regra não, não, é marcada é com não, o goleiro. Eu acho que ele. O Dibu passava do ponto. O Dibu Martins passa do ponto, só aí. Mas é questão de estilo também. Eu gosto é. que o goleiro, o goleiro é muito protegido, né, pelo futebol. A bola oh, oh, é muito, demais. É a, posi... é a posição demais. que mais é mais protegida Você foi protegido demais. Porque é. aqui, ó. E o que fazem ser? Paradinha. Pode... Paradinha. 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 Não pode tirar o pedalinha. Não sei o que, não sei o que. Sei... Aí Eu vou te dar Puta. outros dois exemplos. A bola, sempre aquela bola que vem A bola é diferente de um campeonato para outro e sempre vamos ter mais gols. A bola é feita para tem os caras queriam aumentar. Cara, é surreal, né? <laughs> A baliza. O... Não, e pior que é o bufão falou. Foi o bufão que falou, né? <laughs> falou, cara. Quer dizer que os caras, tu trabalha pra caramba pra ser para atingir o um nível de excelência na tua posição, e aí, do outro lado, tu espera que os caras também trabalhem em excelência, pra competitividade ser grande, do... atacante e goleiro, pra daí levar o nível Não. Aí fala, não, nah, é que tu tá treinando muito, tu tá muito bom, nós vamos aumentar o gol. Pô, é que nem no basquete vão diminuir o aro. Pra ficar mais difícil pros caras cara Ou vão aumentar o ar. Oh, não, não existe, mas cara. Mas a paradinha realmente você sofreu muito. Na par... a, a paradona, você diz, né? Clara, aquilo, ah. aquilo lá era ridículo. Claro, era ridículo. É. E o pior. <laughs> o pior era isso. Um a paradinha já era ruim. É. Só que além da paradinha, tu não podia adiantar. Sim. Teve é. um lance no Allianz Parque contra o Alain Mineiro. Oh. Ferroviária. Ele veio, eu sabia que ele dava paradinha. Só que, pô, o cara precisa dar três paradinhas, né, cara? Aí ele veio, veio, deu a primeira... Aí, eu falei, não vai dar mais, né? Aí eu dei um passinho, eu dei um passinho, não, eu inclinei o corpo para frente para poder dar a impulsão para frente, para cortar a diagonal. Aí ele parou de novo. Aí eu saí da linha. Aí eu voltei para linha e ele bateu, eu peguei. O juiz mandou voltar o pênalti. Cara. Nossa! Tá vendo, Pode ah, ver. Ele é muito protegido. Pode ver? No gol, no gol, norte, isso aí é futebol, precisa no rever gol norte. essa proteção ao goleiro. No gol norte voltou. Caralho. Voltou o pênalti. Eu acho que eu tava no gol nesse dia. É. Foi, fora que alguns estádios, Caralho, que hoje melhorou muito. Mas a gente reclama, a gente que não tá jogando, reclamava da iluminação, né? Imagina os caras. Uma vez lá em Santo André, Palmeiras e Santo André, que o Marcão tomou, tomou um Nossa. gol lá no meio da rua. Aí o Marcão sai, me dá a entrevista e fala assim, ô Edu, mas é inacreditável, meu. Olha essa é iluminação. Não dá pra ver nada. Sabe o que eu vou fazer o próximo jogo aqui? Quando o cara chutar, eu jogo um tarô pra descobrir <laughs> qual é o lado mais... Mas tinha o jogo, o campo do, do Mojimirim eu acho Ali era absurdo, cara <laughs> Canindé também é ruim Não, porque ali ale... Canindé melhorou isso Não, é. mas porque além ah, de ser eu ruim Não, gostou, não é só o aspecto é as de ser ruim A arquivarcada tava escura Mas o campo tava claro Porque assim na... Em Barueri era escuro Não sei como é que tá agora ah. Só que no do Mojimirim A iluminação era de um lado só é. Então tu imagina Um objeto Quando a luz bate de. Uh, a bola tá vindo de lá Né A iluminação tá daquele lado lá Ela ilumina o lado de lá O lado de cá não tem luz, cara Aham é verdade. Então assim, fica muito escuro. Se tá do lado, de, do lado de cá, a iluminação vem aqui, beleza, pro goleiro é tranquilo, porque não pega no olho e tá iluminando a bola que tu, tô, que tu tá vendo, né? Quando era do lado de lá, cara, tu só via o lado escuro da bola, cara. Então, assim, era muito era muito absurdo. Era muito absurdo. É. Bizarro. Ó, mais dois superchats aqui. o Leonardo Guimarães mandou o primeiro superchat aqui na nossa história. Tamo junto, Leonardo. Se inscreve no canal aí. Fernando Prazo, obrigado por tudo que fez pro Palmeiras. Manda um abraço para Leonardo Júnior, Igor e Tirso. De Uberlândia, Minas Gerais. Somos Leonardo, Igor e Tirso. Junior e Tirso. Júnior e Tirso. Júnior e Abraço vocês aí. Boa, tamo junto. O Johnny Cassim mandou aqui. Ele tá perguntando para os dois convidados. Para vocês, na opinião, qual a diferença entre Gabriel Jesus e Hendrick? Praz, na ausência do Henrique Palmeiras vai sofrer mais com a perda dele do que quando perdeu o Jesus. só. pergunta boa, do Johnny então junto. E aí, do que qual que é a diferença de um, um com o outro? É, eu, eu acho que eu não sei se o prazo vai concordar, mas de explosão, assim, eles são parecidos, de quando começa, né? De arrastar, arrastar a galera, é, eles, eles arrastam bem. Eles têm uma personalidade de não ter o medo de errar e eu acho que o Gabriel com eles foi um menino que aprendeu muito, que eu ouvia os outros atacantes, cara, não tenha medo de errar, não tenha medo, porque ele também criou-se nele uma expectativa como a do Hendrick. Eu acho que o, até a posição, eu acho que na verdade o Gabriel é mais centroavante do que o Hendrick, talvez esteja aí uma, uma diferença. Quando o Hendrick jogou ali centralizado ele não rendeu tão bem, Sim. É, ele gosta meio, mais de sair com essa bola. Mas eu acho que os dois têm muita. É, e eu, eu sinto que o, o, o Gabriel tem uma outra diferença. Quando ele vai para a Europa, ele vai menos preparado do que o Hendrick está indo. O Hendrick está falando espanhol. O Gabriel também era um menino muito. Também é um cara muito inteligente agora já é um, né, um, um homem inteligente. Mas ele quando vai, ele vai tentando, ele vai se adaptando. O Hendrick foi das férias lá em Madrid ontem já, né? Depois do jogo lá na, na Espanha, já foi receber o cumprimento dos caras da direção. Ele vai ter uma facilidade de ter Rodrigo, Vini Júnior e, e, e chegar também como protagonista de seleção, né? O Gabriel, apesar de ter, sido, ter tido uma boa fase, ter ido a Copas, né? Mas ele não... Ele ah, mas não ele foi... sai daqui como 9 já da seleção, né? Não, mas ele ainda era é... testado quase, né? Ele foi é, não, ele, ele, em 2017. Ele, já... ele estreia lá na, na, no Equador, ali, ah, depois tá. da Olimpíada faz é, dois gols, né? E aí é 17. É Só que o problema do Gabriel foi que no City ele não jogava centroavante. cara. É, ele jogava então, já poucas já vezes. Baixo. Então é difícil, tu. É. Isso eu falei esse assim ano. O treinador, às vezes, ele não vai escolher os, os melhores, ou assim. Ele escolhe o que ele acha é. que, ele, que ele entende que juntos vão ser melhores. O, o que eu critico às vezes é o cara ser convocado, o Edu. Lateral direito na linha de quatro, né, é. segurando o mar, deixando os outros ir no clube dele destruindo. Aí, pô, convocação de seleção, merecida. Aí na seleção o treinador bota ele de ala. É. Tu não tá convocando o Edu, tá convocando outro cara. Então, assim, e o Gabriel, acontecia isso. No Brasil ia é pra nove. Mas no City ele não jogava sempre de 9. E aqui é na seleção, ele não jogou. O Gabriel também foi injustamente criticado numa Copa do Mundo em que Exato. ele faz a função que o técnico é. pede. Sim. E aí todo mundo é o gol, o gol aí. Ele gol, não, ele não fez uma Copa tão ruim. É que ele não aí, fez. Aí ele declarou o negócio do gol lá, agora. Ah. Aí, mal, ele aí, ele é, se expressou mal. Se expressou mal, a galera já pegou pra levar uma pressão. Ele é muito bom jogador. Mas ele é, é muito é bom muito. jogador. Eu demais. Eu acho que é, é, ali é muita diferença no 0,5, 1 é. um ponto. Mas assim, cara, falar da diferença, a, a semelhança, os dois têm muita exposição. Muita força física, muita força física. Eu acho que o Hendrick hoje ele tem uma capacidade de finalização melhor que a do Jesus, apesar de ser mais novo. O Hendrick chuta com as duas pernas muito forte. Não, o Jesus no começo com a esquerda é. era ruim, era, não, eu, era eu lembro, Eu lembro, eu assim, lembro porque né? eu ficava com, com o Luiz, auxiliar do Oswaldo. Depois do treino, eu era sempre dos últimos, eu ficava sempre, eu ficava quase sempre com Jesus depois do treino treinando perna esquerda. Ele, e assim, ele melhorou demais, cara. melhorou demais a perna esquerda dele Mas o Hendrick tem mais potência na finalização E o Jesus eu acho que é um pouco mais versátil assim do que o Hendrick Mas acho que o ponto principal é a força física a explosão dos dois cara E, e na questão de quem vai fazer mais falta Porque assim, o Palmeiras sofreu sem o Jesus, né? Traz, vem Borja, vem Davidson que o Cuca pede E aí o Davidson é, só dá... Isso só o tempo, né? Então, o Davidson é, só dá como, certo não na outra volta, né? Mas, enfim, como você imagina que seja muita gente falando de Gabigol e você pois falou é. aqui em off que é, são su... características ele totalmente. É, três jogadores aqui já prontos para jogar, que é, é. é fácil achar um, né? É. Mas eu três sugestões: três, dá né? três e, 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 Só para mas... complementar na questão do Jesus, no City ele não joga de novo porque quem era o titular era o Agüero, que é o maior ídolo é. da história e aí do mundo. chegou o Haaland ele. Não, não, Exato. isso foi depois. Mais, é, depois e aí, oh, Jesus, a volta do Jesus é, é uma boa não, Pô, oh. nossa, ou oh, Jesus no lugar do Hendrick? Que... ele já falou que ia voltar, só que eu acho que ele Mas vai é ah, Jesus, não vai voltar óbvio, Jesus é o cara lá vai no ar, pra você tem não. Jesus, não tem muito mercado, óbvio Jesus. que é um sonho. Nossa, o Paul não tem nem 30 anos. É, não, o nosso Então, eu, acho Jesus seria o melhor. Ele, ele volta quando ele tiver 33? Eu inicio <laughs> a campanha a mente a 33 de novo. Volta Jesus. Volta Jesus. Jesus a campanha de agora. Jesus está Para mim, só tem um substituto para o Hendrick. Gabriel Jesus, Nossa. volte para o Palmeiras. Deus, Jesus. O lugar onde você foi feliz. Gabigol não repõe, né, Prass. Não, não. Em termos de característica, nada a ver. Nada a ver. Aí teria, não estou dizendo que não pode jogar claro. no lugar do, do Hendrick, mas aí teria que, que adaptar o time e adaptar ele. Porque, assim, teria que mudar muita coisa. É bem diferente. As características são bem diferentes. Não vou dizer quem é melhor, que é pior, mas as características são bem diferentes. Sim, deixa eu te perguntar. Queria te perguntar. Você lembra a primeira vez que você viu o Hendrick no Palmeiras chegando não. ali com 11, 12 anos? Lembro. Vocês já imaginavam que seria? Não, não, não dá pra imaginar, né? Ele era o filho do Douglas, é. né? Não, não. É o filho dele. é, não. é o filho do Douglas. <laughs> é, não. O dia é isso. As pessoas falavam assim: ah, o filho do Douglas? É, agora... é o filho do Douglas. É. Agora o Douglas é o pai, é o pai do. Dele. Dele. Exato. É. É. Não, não imaginava. um menininho de 11, 12 anos, né, cara? Magrinho, magrinho, magrinho. Não imagina, ficava sentado ali, não falava nada. Os caras falavam com ele, ele não falava. Fala, fala. E o Douglas falava, fala filho, responde para eles, não. Bem tímido assim. É, bem tímido. Que história inacreditável, Loucura, né, cara? É, cara, o Douglas, ele, eu ah, comentei meu. com isso, depois saiu alguma de mensagem pro, pro Douglas, né? Cara, já caiu a ficha, ele falou, cara, Edu, tá caindo aos poucos, é muito inacreditável entender que a gente podia vir aqui e que o Hendrick poderia estar na seleção e ser protagonista, porque hoje ele é um dos protagonistas. E aí eu me lembro que quando eu ia pro CT, o, o, o Douglas ficava muito na entrada ali do CT, né, fazendo Sim. os serviços gerais, ele ficava naquela área que era a entrada e o estacionamento no fundo. E eu lembro que ele entrava, eu ia descendo do carro e ele, Edu, Edu, olha o menino. Aí ele mostrava, ele andava todo orgulhoso com o celular na mão mostrando os gols do filho, ó, oh, o oh que ele fez. E oh, oh tu oh não viu, fez. Edu? Hã? E tu não viu? Não o vi, é, eu sempre vi. É aqueles assim. Eu sempre vi talento. É. Não, mas o mais legal da história toda é que ele mostrava o celular com é. orgulho, porque é orgulho de pai e com um olhar de, ó, oh, esse menino. Aí ele falava assim, esse menino quando subir, aí eu... Pô, que legal, tal. E eu fui acompanhando. Quando ele sobe, eu falei, ó, oh, o menino subiu, hein? Então ele falou, é oh, agora é outra etapa. Vamos ver, vai ter adaptação. É, é, é inacreditável porque a história dele também é muito marcada com esse elenco praz lá com os caras é que estavam lá que viram ele chegar para trabalhar, um cara super humilde, continua sendo muita gente boa, a família do Ender que é especial demais, muito querida. E ele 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 tem essa relação muito próxima com os jogadores, né? De até que já histórias que já foram contadas, ah. né? já isso, o negócio da, da No da, dente, né? dente. Mas eu acho que é muito legal para ver o quanto o Palmeiras foi importante na vida de uma família, né? Sim. Porque quando abre as portas para traz o filho vou me pregar o pai sabe e eu acho isso legal pode ter certeza que eles vão levar no coração o Palmeiras para pra vida toda é e continuando a resposta quem que, quem que é o cara certo para para jogar no lugar do endy quando ele foi morar no meio do ano um cara que é viável vai o Jesus óbvio que é, já pediu Jesus é o ideal mim, mas provavelmente ele não viria por causa que ele tem uma carreira ainda né com potencial Ai, de Europa no, um cara viável assim vai com características parecida mas aí é, é que tá Tu quer um cara para substituir o Hendrick? Substituir, tu tá dizendo que para repor, para uh, entregar qual... e que seja viável. Ah, é não tem, né? Não tem, cara, não tem. Não tem. A, a qualidade, eu é, falo é, assim: o gol custa caro, cara. O ah. gol custa caro. gol custa muito caro. Assim, é muito difícil, é muito difícil. Agora eu quero te fazer uma pergunta sobre gestão. É, você acha que o Palmeiras, o caminho é apostar cada vez mais na categoria de base? Porque assim, é, você veio aqui, deu uma aula da primeira vez falando que o Palmeiras não dependia da Crefisa e, e realmente não depende. Mas hoje, em comparação de receita, a nível de receita, hoje a camisa do Flamengo tá valendo 240 milhões. O Palmeiras. Por um conflito de interesse aí Ou pela, pelo contrato que foi assinado lá com o Maurício ainda Hoje nossa camisa vale 80 Bate no máximo 120 É uma, uma das grandes críticas da torcida A Leila e, e claro que vai ser muito difícil o Palmeiras Igualar a receita com o Flamengo pela diferença não esquece e, e não, é, é o torcedor torcida, né? é o torcedor vai ficar bravo comigo mas não não por mas isso, de... aí, aí, aí não é questão de tradição de tamanho de clube né? é questão mercadológica exato é mercado e aí eu não, quero te... não não tem ninguém no Brasil consegue igualar a receita do total do Flamengo ninguém aí as pessoas os clubes têm que ser o quê? tem que ser eficiente na gestão exato tem que achar outras maneiras o Flamengo não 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 revela tanto não, não, não ele prefere Comprar. Dela Cruz. É. É. Então, assim. É, Pior que revela, mas é. vende rápido, né? É, são Exato. diferentes, ele é. não é. usa. Lázaro. É, são diferentes, sabe? Lázaro mesmo, então, assim, são, são, É que nem olhar o futebol. Não, eu falo, não existe um jeito só de jogar futebol. 4, 4, 2, 3, 5, 2 sai jogando de trás, não sai jogando. E gestão também. Não, não existe. O, o gestor competente é o que tem as ferramentas e consegue adaptar ao, ao clube. E assim, eu li um livro muito legal que falava sobre gestão e que falava que um dos erros do Valência. É o do Ferraz Soriano, acho. A bola não entra por acaso. É, o Barcelona, ele traz o Ronaldinho, e o Ronaldinho é o pilar do, da, da, do ressurgimento do Barcelona. Um time global. E o Valencia, ele foi campeão espanhol no ano. e ele quis ser um time global, só que ele não tinha punch para ser um time global. Ele não entendeu o, a colocação dele no mercado, e acabou se, se lascando. Então, tu tem que entender. Um exemplo atrás o Atlético Paranense também. O Atlético Paranense nunca vai ter... O Palmeiras nunca vai ter a receita do Flamengo, e o do Paranense nunca vai ter a receita do Palmeiras. Só que, desportivamente... Eles se estruturam de uma maneira que eles conseguem ser competitivos, entendeu? A, a, a diferença orçamentária não reflete dentro do campo. Só que aí tu tem que ser criativo e tu tem que entender e saber fazer a leitura do, do, do modelo que é melhor para o teu clube. Quem faz isso bem é o Atlético de Madrid, né? Porque o Atlético de Madrid não é um real. Mas também eu acho que é maior que o Valência hum. e é sempre competitivo, né? É, Agora sim. sempre chega no mata-mata da Champions. Tem o treinador há mais tempo, né? E eu acho que é o maior salário do mundo. De treinador. É, o não. Simeone é um cara, é. É, olha o Siri, é. tá, quer, quer participar <laughs> da região aqui. É. Mas é, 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 um, é um exemplo, é um exemplo, é um exemplo legal. Que tipo, o um cara não é tão grande, mas também não é tão pequeno. E aí se posiciona ali é. e vira e mexe e chega nas cabeças, né? É, os caras acreditam que o Simão não consegue ganhar título, né? Tem mais. É que nós estamos falando de Champions League Sim. e Campeonato Espanhol, né? E pior que ganhou o Espanhol faz é. uns 3, 4 anos atrás, que, é, que eu Não acho é, que é mais difícil que ganhar a Champions é. no o, caso do Atlético de Madrid. O Miranda foi campeão lá também. Miranda foi o campeão, foi. ele foi espanhol. E, e foi vice da, da, Champions, da Champions contra o Real. Que foi no último Diego Costa lá. também. É. Diogo Costa veio Luiz, enfim. É. É. Mas é. eu me lembro até de gestão do Palmeiras, né? Que alguns diretores falavam o seguinte: isso lá atrás. O Palmeiras, pra ganhar a nova Libertadores, ele precisa performar e chegar. Sim. Em semi, em final. Se a gente for pegar de 2015 pra cá, o Palmeiras sempre é campeão vice, campeão vice terceiro. Ou campeão é. vice terceiro quarto. É. E o Palmeiras tá lá, sendo o protagonista, eu é. acho. Que aí você muda. Mas em 2018, quando chega na semi com o Praza ali, a, a filosofia era é totalmente outra, né? Era muito mais agressiva com o Matos, pouco espaço pra base, gastava demais, tinha dois times, ganha o brasileiro também por isso. Mas em 2020 ganha. A base. Patrick de Paula, Danilo. É, não tem fórmula certa, sim, né? Sim, sim. Não é. tem fórmula certa, mas é, é uma virada de chave. É. E Até a base com... tá sendo importantíssima. Até com o Vanderlei Porra. como treinador, que era um. É. Era e assim, né, ]zinho. cara? A ba... Assim, nós vamos ser, vamos ser realistas, né? É... Muita gente usa o Barcelona como exemplo. O Barcelona chegou uma época que tinha 11 jogadores formados na base, uhum. né? É... Tu vai formar muito jogador. Tu não vai aproveitar todos. Tem uma prateleira que tu vai aproveitar no time profissional. Que vai performar e vai te entregar desportivamente, né, tiros, performance, e tu vai vender e vai ganhar muito dinheiro. Tem os que vão te entregar performance e que tu não vai ganhar dinheiro. Tem os que não vão te entregar performance e que tu vai ganhar dinheiro, que tu vai vender, vai recolocar em outros clubes. Então, assim, tem, tem, tem muitos jogadores, cara. Por isso que a, a base, o, quando o, um clube olha para a base, ela não pode pensar só em olhar e revelar o jogador para vender, ah, o Entry. não. O jogador, quantos jogadores do Palmeiras vendeu aí? Fernando, tá ah, no Vitão, foi pro Chaco, agora tá no não, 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 Lápis tá da no Áustria, Bull, é. da Áustria. O Lua Cândido, né? Vitão. O Vitão, que foi e agora voltou pro Inter. Cara, eu vou te dar dois O Giovanni. Giovani. Ah. goleiros. Tem... O Fusato, ah. que foi vendido assim. E o Vinícius É, também, Então, que assim, que cara. A base Ela tem várias prateleiras ali, né? E aí, e cada prateleira com o seu objetivo, né? É, o, o Barcelona, quando ganhou tudo com os 11, que era, que era a geração de 87, né? Messi, Fábricas e tal. E não é todo ano que vai ter ah, esse é, O, o Leão fez né? isso, o Leão foi jogar uma Champions. E ele, se não tivesse alguns machucados, ele podia ter 13 jogadores da base no time. 13. os 11 mais dois. E aí foi bem e vendeu. Vendeu o vendeu o Benzema, vendeu, blá, blá, vendeu um monte de gente. E aí o que que fez? Mudou a estratégia. Foi lá e contratou até o Michel Bas por 27 milhões de euros, não sei Fred. mais quem por 30 o Fred tava antes. Gastou, não, não, não. gastou um dinheirão e não deu certo. Aí voltaram para origem. Sim. E foi que cobraram do Atrás Paranense uma vez. O Atrás Paranense vendeu o Bruno Guimarães, o Lodge e mais um. Foi 300 milhões de reais. Os caras falaram, pô, agora tem que contratar. Eu tava no Palmeiras na época. Os caras falaram, pô, mas o Otrais não contrata, tem que contratar. Eu falei, por quê? Pô, tá cheio de dinheiro. Eu falei, tá bom, peraí, vamos usar o raciocínio. Tem que contratar porque tá cheio de dinheiro. O Atlético chegou nesse patamar que todo mundo aplaude porque gastou muito dinheiro ou porque respeitou os processos? Por que, que vai mudar agora? É, é insano tu, ah. tu, Quando uma coisa tá dando errada, se tu continuar fazendo a mesma coisa, o que vai acontecer? É, tu vai fazer, uma, vai fazer a mesma coisa e esperar que a está diferente, não. Então, tu tá fazendo, se tu tá dando errado, Tu vai mudar. Se tá dando certo, por que, que tu vai mudar, cara? Tu pode adaptar, mas Sim. assim, aí. É, é o negócio de futebol. Tem dinheiro, tem que gastar. Não, cara. Ó, mensagem muito legal do Simon Pagnan aqui, ó, Praz, grande ídolo que iniciou essa nova fase vencedora, abraço de Garopaba do lado de, de guarda do Embaú Garopaba, tá do lado. galera de Santa Catarina, tamo junto, Reinaldo Antonelli também, mesmo com todos esses títulos e essa fase espetacular de agora, o título que mais comemorei foi da Copa do Brasil Aí. de 2015 lavou nossa alma, grande abraço ao ídolo Fernando Praz, tamo junto Reinaldo, obrigado o Diego tá falando, Praz, você foi um monstro jogando no Verdão, nunca vou esquecer do se o Praz fizer, o Palmeiras é campeão, obrigado por tudo, um grande abraço, ídolo... Que para não reclame, se não pega pênalti. É. Um abraço aí do Menezes também. Ó, lembraram do Edu aqui, O Edu também, ó. Um abraço aí do Menezes. Tô aqui é o programa hoje tá show. Avante palestra, tamo junto. É, o Enia Paul Menes tá falando que nunca vai esquecer daquela sua defesa contra o Fred no último lance do jogo da Copa do Brasil. Manda um abraço para o Velhinho e para o Patrick. Velhinhos. É, Velinho é, é, e Patrick. Um abraço, velhinho, Patrick Falar em Patrick, aqui. um cara que tá jogando meio jogo contigo, fala o Patrick, hein, cara? É. Já, ah, mas cara, do nada e o cara virou o 10 classe Palmeiras. No Palmeiras não fez nada. Ah, é. Mas, mas o é. também. Não, ele é. surgiu no Santos uma copinha 2010, acho, cara. Ele tirou o Palmeiras na semi que era o Palmeiras do Patrick Vieira, Gabriel Silva. <laughs> Na Copinha já surge, só que aí ele ele passa pelo Santos é campeão da Libertadores é. acho, né? Mas ele não vinha ele foi... aí, não, mas é que ele jeito, vai pro Shakhtar, né? Chatar, né? Não, então, então aí meio que dá uma escondida, mas, mas lá... ele sobe com o Neymar é, ali, com aquela é, turma. É. Então sim. Agora Prass, eu quero a opinião do, do Edu também que isso é um assunto importante sobre a saída do Cícero. É, até a gente fez porque muitos palmeirenses começaram a, a inflamar na internet, né? Pô, busca o prazo para ser o um novo gerente de futebol, tal. <laughs> é, e aí muita gente da torcida aprovava seu nome, né? É, eu queria saber, não sei se era se tá se tá nos seus planos isso agora, mas imagino que você esteja preparado para um desafio desse desse tamanho. Chegou a rolar convite? Você trabalharia no Palmeiras num cargo desse tamanho com uma pressão oh. desse tamanho? Então, como que foi? Eu recebi convites tem um time que eu não posso revelar porque depois dos bastidores eu falo pra vocês. Ah, e sim. É... Ceará e América Mineiro. Assim, o do América Mineiro foi o que, que mais me, me impressionou. Ah, pela estrutura que o clube já tem e pelo projeto de clube, de CT, de estrutura física que eles têm. Assim, é, é impressionante. É, assim, é... foi um convite que, que me balançou muito e eu só não aceitei por causa da... dos compromissos que eu fiz com a minha família, né? Eu falo assim: tem algumas coisas que eu me comprometi depois que parei. Tem algumas que eu posso delegar, tem outras que eu não posso delegar. Então, eu tive que ficar em São Paulo. Mas foi. A conversa que eu tive com o seu aluno foi espetacular. É... E aí, quando surgiu esse negócio do Palmeiras, para você chegou e pra mim também, né? Hoje, pela mídia social, chega muita coisa. E aí, algumas pessoas falam: só porque ele é ídolo, não sei o que, não tem a ele foi um grande jogador, não sei o que, como é que ele vai virar? Então, assim. E na internet, a gente, a gente corre esse risco de pessoas hoje as pessoas na internet elas falam opinam sobre tudo desde fauna marinha é. até astronauta né sabem tudo então assim e aí para mim isso é ignorância né cara aí pô aí eu, eu não vou sair explicando para todo mundo é né? só o cara eu me formei eu sou bacharel em administração de empresa eu tenho curso de gestão estratégica no esporte na fgv eu tenho curso de gestão em clube em saf na, no futebol interativo eu tenho curso de licença B, treinador na CBF. Eu tenho curso de é, supervisor de futebol na Federação Paulista. Então, são todas as coisas que eu fui e fala, pô, de treinador para gestão de SAF, para gestão de estratégia no esporte, para para licença B. É que eu acho que isso é importante para um gestor que vai trabalhar no futebol. Então, assim, é, eu, depois que eu, depois que eu parei, não, eu comecei em 2018 a faculdade, né? Então, quando eu fiz 40 anos, eu comecei a me preparar. A minha ideia é isso. é isso. É... Assim, o convite para o cargo que eu ia ter no, no, no América era diferente. Era um cargo mais acima, abaixo do presidente. Era uma, um desafio muito um grande. CEO já. É. Né? Mas, cara, a minha formação, assim, é que cada clube tem, tem uma nomenclatura. Tem uns que é. Diretor técnico, outro é coordenador técnico, outro é coordenador de metodologia, outro é coordenador de integração, categoria básica. Por Mas assim, é, eu me identifico muito com a, com a, com a questão de coordenador de futebol. Eu acho que é, uma, é, um, é, um, é um cargo que tu é, transita entre a parte técnica. A tática e a gestão, sabe? Eu não me vejo no campo, não me vejo no campo sendo um auxiliar técnico, sendo um treinador, não me vejo. É... Mas também não me vejo só trancado dentro de um, de um escritório. Não? Então é essa, essa função que eu que eu venho me preparando e, e continuo me preparando, né? É... Agora eu estou para começar um curso de marketing esportivo. Então, assim, é... enquanto, eu não, enquanto eu não me recoloco é... ou enquanto não não tenho uma, uma, uma situação dessas. Eu, eu continuo estudando, né? Essa é a, minha, a minha. Mas o a minha seu dinâmica. sonho seria trabalhar na área, nessa área administrativa barra esportiva, né? É. é. E aí eu. E, e é justamente eu... por isso que eu fiz curso da licença B também, para. Sim, pra, ter, pra essa, tentar... ter esse embasamento. É. E aí, no caso do Palmeiras. Hoje, se fosse escolher um cargo de alguém, o que encaixaria? Um car... Não, seria... escolher cargo de ninguém, não. não né? escolher, mas vamos lá, abriu lá. Vamos... É que o cargo de coordenador hoje não tem no Palmeiras. É que mesmo, não né? tem esse. Essa é, no então, seria, então seria, seria esse... o Cícero. Não, porque não Na verdade, seria o que o Dracena faria. O que o Zé Alberto fez front-end. É o que o, o, é, é, o, que o Dracena fazia. Eles foram coordenadores de futebol, os dois foram coordenadores. Então seria mais ou menos, esse seria o cargo ideal, vamos dizer assim. Até porque não tem, então não quero botar o olho em cargo de ninguém. Claro, claro. Não, assim. Mas é um. É uma. Pelo que eu entendo, eu, não, eu não, também não sei a, a, a. E é muito recente no futebol brasileiro também, né? Eu falo. Um negócio... Muda de time para time. É, o Abel Braga no, no, no Vasco era coordenador técnico. Eu conversei com algumas pessoas. A função que ele tinha lá, ok. Era a função que o, que o cara acima dele determinou para ele. Mas não é a que eu vejo num coordenador técnico e daqui a pouco pode ser que o Edu não vê, pode ser que o Palmeiras não vê, pode ser que o Atlético Mineiro não Sim. vê, ou pode ser, pode ser uma função diferente. Então, assim, é, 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 falar de nomenclatura, de carga, é muito difícil porque muda Sim. muito. Não tem, hoje Sim. no futebol a gente não né? tem um padrão, é. sabe? Por exemplo, São Paulo, o Muricinho de São Paulo é diferente é. do que ah. de, um, de um outro, do teoricamente que no Palmeiras. É, teoricamente. Um é não, é, é, não tem um, nem comparação. Ah. Nem se compara. Não, nem comparação. O Murici não. Era um... Não, cada um com a sua importância. Exatamente. Eu acho que quando a gente fala de, de organograma, de estrutura de futebol, cada clube vai entender o que é importante Sim. esse cargo no Palmeiras de coordenador é pô o Marcão começa com ele pouca gente lembra o Marcão foi o foi o precursor desse quadro desse quadro ali né de coordenador depois ele sai meio extinto e aí o Palmeiras começa a trazer outros nomes e aí vem o Zé vem o, o Dracena eu assim eu acho muito legal quando alguém se prepara para aquilo e no futebol tem que ter um preparo cada vez maior né as coisas estão se atualizando esse é o curso de SAF é super importante para você entender também até que ponto vai é, e como se inserir nessa, nesse domínio todo. Mas eu acho, não é porque o prazo está aqui, eu vou até lamentar que nós vamos perder mais um. Sampaio foi embora. O Sampaio já foi para seleção, foi para o Flamengo. Sampaio que me trouxe o Palmeiras. Então, o Sampaio. Foi... Passou Sampaio... Sampaio... aqui. E o Sampaio se preparou muito. Eu me lembro dele fazer cursos, cursos. e eu acho isso muito legal né? e de ter esse. Essa visão de quanto, o quanto você pode agregar. Seria muito legal. O Palmeiras tem um quadro competente já lá trabalhando. O Léo, que a gente trabalhou com Léo há muito tempo. Todo o pessoal que está lá, o Cícero também fez um grande trabalho. Enfim, mas eu acho que o prazo E esses ex jogadores que chegam com preparo, Sim. eles ajudam muito. Eu acho que isso é muito legal. É, eu estou tentando pegar alguém que faz exatamente o que, você enca... o que encaixa do que você está pensando. Talvez o Paulo André no Cruzeiro, assim. Seria o mais. É, não, o Paulo, o Paulo André é mais administrativo. É o Paulo é diretor de estratégia do grupo. É, seria um pouquinho mais o esporte também, né? É. Fazer um. É difícil. Tipo, é de sim. criar um novo, um novo job de esporte. Não, não assim, ali. É, é difícil, é difícil uh, dizer assim, uh, comparar com alguém, porque. Porque cada clube é de um jeito, é. né? Tipo, o Juan era técnico, mas o Rua, era uma... o Rua é dentro do campo. Sim. Né? No Flamengo e agora na seleção. Uhum. É. É, é difícil. E, e o Cícero e o Palmeiras divide em três, né? Então vai desde. É, Analisar é. contrato, a parte jurídica, desde logística, é, né? Então, o cara meio não, que. Cuidava eu, de muita o coisa, né? É merecido o Cícero tá lá, eu, né? eu acho que a gente tem que valorizar quando o cara chega à seleção e chega. Eu acho que essa gestão da seleção também com o Caetano, que é super competente, com uhum. o Cícero, ajuda muito, cara. Você vê o que é a importância, que às vezes os, os torcedores não tem noção do quão, quão importante é ter essa estrutura diretiva. Seleção ficou com o presidente e o Diniz uma época. <laughs> Aí os caras, ah, mas o jogador não é liberado, mas lógico, quem vai lá conversar com Não tinha diretor de seleções, não tinha coordenador, não tinha diretor de, de futebol, então é importante ter isso, né? E outra, ficou com o presidente, o Diniz, e o Diniz com dois empregos ainda. Isso para mim, isso para mim. Porque, não, porque a gente fala assim, não é falar do, do cara, mas da situação. Conversa com Abel, com o Senne, com o Dorival. Com, com... Não, e o Diniz estava outro... com o Antelote já é. praticamente fechado. Tem ideia, o Antônio Oliveira né? pergunta é, sempre assim: é, assim se como, é, como, é, como é que é a tua, como é que a tua rotina? Ainda, né? Como é que é a tua rotina? Teu tempo para família, lazer? O quê? Que família? Que lazer não tenho tempo. Isso é um treinador de clube, né? Não, não tem. Ah, mas daí tu fala com Abel. Não, não tem tempo. Fala com outro. Não, não tem tempo para família. Não, não tem, cara. É muita loucura. O clube suga demais, beleza. Tu não tem tempo nem para família nem para lazer. Aí os caras te entregam a seleção brasileira. Como é que tu cria tempo? Ah. Tu estica o dia pra quantas horas? Tu não Sim. dorme? Não tem, não tem. Cara, é humanamente possível. Tu consegue dar conta, os dois conseguem. Só que tu vai fazer mais ou menos no clube e mais ou menos na seleção. Não tem como. É impossível, cara. Se o cara disser que consegue, não consegue. E só seleção, aí dá tempo com família, né? aí dá. Porque não tem a rotina do treino diário, muita, muitas viagens, aí né? Dá. Ó, oh, o Johnny tá mandando uma pergunta interessante aqui. Eu quero a opinião do, do Edu também. Ele tá falando prazo. O Everton tá próximo de aposentar. Mais três anos e o Palmeiras terá que Calma, Johnny. Tá aposentando o Everton? Pô, o, o Fábio. Quantos, quantos o anos Fábio é? tá com quantos anos no Cruzeiro? O Everton separar? com quantos anos? 36, acho. O Everton é 88. É. é. é tem 36, tem 10 anos ah, que eu. É, estão aposentando ele com 36. Comigo aposentaram com 35. <laughs> e eu fiz 7 anos no Palmeiras. Tá Exato. Bom. Não, dá pra. Não, e o, o, é Everton... é o Everton se cuida pra e hoje caralho dia, e hoje, em dia... né? não... e hoje em dia. O Everton não mais toma refrigerante. Hoje em dia é outra salada. coisa, viu? É. E hoje em dia é outra coisa. É. Hoje em é, dia é outra coisa. Ah, eu, eu peguei a fase que a gente treinava que nem maluco. É. Fazia umas Uma. coisas que não tinha Hoje treina certo, né? Treina certo. Mas é. ele tá perguntando: quando o Everton parar. Quem você vê hoje no mercado com esse potencial de substituir? <laughs> o pessoal quer Kaique. que você contrate todo mundo. <laughs> ele quer, quer que quem, quem é o Everton que substituiu o Pras, quem é o cara que vai substituir o Everton, né? Kaique. Kaique, ó! Oh. Você viu a bola que ele pegou de vôlei do Abel ontem? Te, te, te já viu, <laughs> já viu, <te> já viu <laughs> o Kaique correndo? Já viu o Kaique saltando, defendendo, repondo a bola? Fisicamente é o Everton. Ah, igual o Everton. Meu, esse dia eu tava no. Eu até brinquei com o Kaique e falei: Porra, tu descobriu teu pai? Cara, impressionante assim, a, a mecânica dele é muito igual. Ele corre igual o Everton, as passadinhas rapidinhas assim, com o meio curvado. Reparem hoje no aquecimento pra tu ver. O Kaique e o Everton eles vão estar provavelmente lá lado. lado. Sim, tá. Repara pra tu ver. cara é muito parecido, é muito parecido. E ele é muito bom goleiro mesmo. Ele... Eu peguei ele com 17 anos, né? mas ele é muito é bom goleiro. Pra goleiro é bizarro, né, Edu? Porque a gente tá falando aqui de 16, 17 anos na linha. Pra goleiro, 20 anos. É novo, novo. Pô, o Kaique novo. mesmo, ele não fez uma Libertadores boa, a Libertadores sub-20. É. Acabou falhando ali. E, e o torcedor não se sente seguro de: pô, o goleiro tem 20 anos, só é. vai assumir uma, boa, não... uma bucha que é do Palmeiras. Porque o próprio goleiro, quando vem da base, ele estreia com 25, 26. É. É difícil ser um goleiro é, rara, Raramente, raramente. Ah, é, muito tem, tem, tem tanto que, que, tipo, é que. Tanto é que. estar tá indo muito tanto mal. É que as, as seleções é. olímpicas sempre levam um, um, quem, quem é a da é, idade. Sempre o assim. um goleiro. A gente é. nunca tem um goleiro abaixo de 23 que tá. É, é difícil. E Só eu... o, o Alisson, né? Desculpa, Então, o é. que, que foi, né? Ele foi. foi bem jovem pra Europa e acabou estourando. É, mas o Alisson. Ele, ele... foi bem jovem pra 24, Europa. Eu, acho que... ah. eu não lembro que ano ele foi, mas é, ele... pra Olimpíada ele não tinha mais idade, né? É. Quem tinha era o Ederson. Mas já não era tão novinho. Mas para é. goleiro é Acabou E eu gosto cenário. do Kaique também, é assim como uma das características do Everton. E lembrar que você falou da história do goleiro: o Everton era atacante né? no Acre. Ele jogava no... chegou a jogar Copa São Paulo de atacante. Ele jogou de atacante. Por isso que ele tem essa habilidade com os pés, o Everton, e ele conta essa história toda hora, né? Eu era atacante, depois vai mudando. Um ainda bem, né? É, aí ele falou, pô, <laughs> ah, teve um Aí ainda ele... bem. Ficou é. por quê? Não, de atacante você acha que não ia ficar bem assim de. Tu acha que, ele... Tu acha que ele ia ser considerado algum dia o melhor o atacante do Brasil? É, não <laughs> Mas goleiro, ele foi várias vezes. Então, é minha minha. Melhor. Pra mim também, foi muito melhor ser, ainda ser ainda goleiro. Foi atacante. É... Não, volante. Volante. Foi volante? volante. Cara, e e o, o, o Kaique também ele jogou já vários. Divisão de base da seleção e tal, então isso cria uma casca também. Sim. né? Ele tava no pré-olímpico agora com, com, com o Hendrick. É, só isso, que ele, só ele, tava goleiro, outro, né? ele tava na reserva. O goleiro era outro, né? Não tava na reserva. Era o do atrás de Paranaense. Mikael? É, Mikael, é. Ó, Luciana Scavambaqueta! Bom goleiro. O Atlético Paranaense vai vender o Bento e vai botar ah. ele. Tá não, atrás de Paranaense também. Sente é. goleiro. Né? Sente goleiro. O Bento velho. É, um, é um baita muito goleiro. goleiro. É. E aí, se você for buscar lá atrás, tem mais ainda, viu? Ah, é? Porque vocês lembram de quem? Não, começa com o Everton. Então, o Everton Santos. E Bento, né? Exato. É. Era o trio. Tem Neto. É. Ah, é verdade. Ah. foi para seleção e também. E o primeiro de todos, Guilherme. Que hoje é naturalizado russo, foi para Copa do Mundo pela Rússia, seleção da Rússia. Cara, é verdade. Os caras é. sempre tem bom Escola goleiro, né? Goleira. Escola de é. goleiro. Ah, a Luciana tá falando prazo ídolo absoluto dessa geração. Prazo, obrigada por tudo. Obrigado aqui, Luciana. E tem uma corneta aqui nossa. A galera gosta, né? <laughs> Rafael Puffer mandou aqui prazo. Você é ídolo, mas de cabeça, mas de camisa preta ah. não dá. Me ajuda aí. Eu já, eu já, eu já tinha preparado e a a primeira vez Edu... que ele veio aqui, ele veio de preto eu também. Eu ia falar pro Edu: eu ia falar pro Edu: tô de preto, mas tô com o casaco verde atrás. Aí, aí ó, <laughs> ó tamo. Tá cara, eu fui, eu fui é. na. Esses dias eu fui com o boné do Fula no jogo. cara boné preto. Eu falei: <laughs> ah, tá de brincadeira. <laughs> tô é chato, né? Puta que <laughs> pai... Não. E nossa torcida. Mas nem tem isso, cara, de, de não, tá. ter Aliás, birra com cor. Eu cornetei esses dias os diretores do, do Corinthians, cara, o cara agora não pode ter verde na sala. Pô, isso é muito ah, sala Sabe, de é muito né? pequeno, Nossa, cara. É... Eu, acho, tá, né? eu acho. Pra um clube, você é fala. A gente fala um... das decisões racionais e emocionais. O, torcedor, o diretor, o diretor, o diretor por mais que ele seja não. profissional, ele vai chegar uma hora que, pra, assim, que o lado passional dele você... vai lá. Mas o que eu falo é que as instituições são gigantescas, eles estão falando de instituições. Mas agora no, mas agora no Grêmio não pode entrar de vermelho mesmo. Mas um diretor. Então, mas eu lembro não, de não. fazer treino lá. <laughs> então, no Grêmio não pode vermelho e é. no Inter azul. É. Um dia eu tava com a Polo da ESPN que era vermelha, um calor em Porto Alegre, Porto Alegre eu falei, calor é absurdo. Aí eu tô lá para fazer minha entrada e Douglas, Marcelo Oliveira, é... só resenha. Só os loucos Aí correndo e fala assim: Vai apanhar <laughs> Vermelho, Edu? Aí, pô, tipo, botar o um casaco Com um calor do caramba Mas é que são só dois, né? É, não, é, é igual um lá. Fenerbahçe e Galatasaray. Ah, é, né? assim, holísticos Mudaram é, até o... Assim, é lá demais. na Turquia mudam até a cor do McDonald's não, cor... Por causa do Mas Fenerbahçe Mas o Prost do... verde aqui, ó é. Não, é. Aí, ó. não então, e jogador do não... Palmeiras Todos saem de preto Yota, A gente foi no o... na Barbeirada do Murilo lá Todos de preto E se não tivesse também, né? Se não tivesse o verde, pô Pelo amor de Deus Agora joguei sete anos no clube anos só, aí Porque eu tô de preto, cara Reclamar? É, eu uso preto é. porque o preto emagrece. <laughs> Sabia? Não. E... Queima caloria? Não queima. É... Mas emagrece. Emagrece, emagrece é. mesmo. É. O branco marca mais as. Marca... as curvas. Hã? Não tinha notado um é. que estava de preto. Não, eu sou <laughs> Não, e e no, por exemplo, no Bahia. Só comeu oito bolinhos, porque tá de preto. Eu, eu comi dois, né? Você comiu o Se tivesse de branco, aí, comia né? um só, né? <risos> <risos> Se tivesse de branco, só comia um. Ia dar uma, é... lá, lá no Bahia, por exemplo, o Roger Senni nas coletivas, ele não pode falar vitória. É. Ele tem que falar é. É, triunfo Caralho, ou meu. qualquer outro, outra palavra. Tipo. Se a gente pudesse mudar isso em todos porra, os. Clubes, não, não é cara, exagero? Velho. É legal, legal. O cara pode... não Aí ele, toda hora ele fala, ô, ele... desculpa, ele vai lá e fala é. triunfo. Tipo, porra, é exagero ah, isso. É, difícil. Que nem o amoroso, apertou no Corinthians. Da sociedade esportiva Nossa. corinthians. Você tá. Não, mas aí é que. Amoroso aqui, né? eu... foi, ó. <laughs> Depois ele... <laughs> ele falou que é porque hum. na Itália é, sociedade. É... é Ai, caralho. Agora, mudando um pouquinho de assunto, né? A gente. há uma história legal aqui que a gente colocou no roteiro. No passeio de moto com a Belpras. Que, uh. que história é essa? Vocês falaram que você... que você tem uma história legal com a Bel, já deu uns rolês de moto. Não. Com o Alberto e o pai do Veiga, é, né? É, no fim do ano, no fim do ano, a gente tem um grupo de WhatsApp aqui, Porcos do Asfalto. Porcos oh. do Asfalto, quem tá nesse grupo aí? Ah, é, tá uma galera, tá o um pessoal lá do Palmeiras. A Abel Ferreira. Tá o... Não, o Abel não tá no grupo. O... Tá o Piffer, de... acho. É, de também, fo... né? é, tá o Piffer, tá o Torresilhas, que é o análise de desempenho, tá o Arthur, que é da do registro, tá o Dias, que é da análise de mercado, tá o pai do Veiga, tô eu... É, o Vitor Hugo, acho que o Dentista tá também, e aí a gente combina de, de, de dar uma volta, e no fim do ano, que já tava todo mundo de férias, a gente foi dar uma volta e aí se reuniu lá no CT e saiu, e o Abel, o Abel foi junto, o Almoeda, moeda a moeda é. tá junto e aí a gente se reuniu e foi até a Harley lá na na, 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 na frente do Rupi Harley e aqueles, aquele, aquelas motonas tipo harley davidson lá. É. Tá? Mas o Abel tem uma ou ele. Tem, tem uma, tem ah, uma Fatboy. Caramba, aí junto os 10 caras de harley davidson de harley vai até o Hopi é, Riley lá. É, ele Shhh. tem uma Fatboy. Imagina! Né? Porque vira e mexe Trombo na estrada. Tram o Abel Prada É, Nós paramos na loja, o Abel de boné, tudo e. Pararam, tipo, no graal é, lá. É, e... é, de boné, óculos, nós comendo ali, os caras. Pra tirar foto, eu falei, tiro! E o Abel passando do lado, os caras vêm com a cabeça de Palmeiras. Nem vira. É, caramba. Porque vira e mexe na estrada, você vê os caras, tipo, o bonde das motos lá da. É, Vai que pode, então, pode ser o Abel. Agora, a partir de agora, eu vou, vou, é, ficar, vou é, ficar reparando. Abel, lá. Abel, Abel sai ah, gritando. Não <laughs> a gente sabe que ele ama é carro, mas moto é, não sabia que ele gostava. Ó, até. Repara, repara pelo capacete, dá pra ver, né? É? é. Olha aí a dica. Ah, <laughs> Reconhecendo o Abel na moto. E ele, e ele pilota bem a moto ou não? Ele começou... Não, nós vamos devagarinho também, né? É. 160, 170. Que não, isso! Não. É, é um motoqueiro fantástico. Não, vantagem, não, não, a gente não, a gente, não, Mas essa moto não é pra você... É... Não, não é, não. É pra tipo, curtir Não é? As... Não, a gente vai a 90, 100. Porque é. também quando tu anda de grupo, tu não pode vai no... tocar muito, porque senão tu acaba desgarrando, né? E, mas, e, é, mas é, é legal. Início, eu do Abel, eu quero te perguntar porque ano passado. É, e, é, e é engraçado dessa, dessa sua nova profissão que vocês estavam comentando de, de que as pessoas tiram as coisas do contexto, né? Ano passado. Não sei se foi, foi ano passado. Você, você criticou o Abel e disse que ele 22. passava um pouco do limite, né? Foi, é, 22. foi 22. bem no começo. Limite no, bem... é. no, no Ah, é, com o juiz, né? não, foi... E ele mesmo fala. Ele foi expulso. É. E ele mesmo Abel fala. Foi com e o ele Santos. mesmo fala que ele, que ele passa o limite. É. Só que eu falei assim. É, o Abel falou um palavrão pro bandeirinha, aí eu falei dessa vez ele passou do limite porque ele não ofendeu uh, o bandeirinha como bandeirinha, mas também como pessoa. pessoa. Aí o cara falou assim pra as criticar Abel como pessoa, O cara ah, e então, assim estorceu tudo. E, e não e pior é que ele fez a transcrição da minha fala da minha fala. Só que eu falei, pô, primeiro que tu não fez transcrição. Transcrição é transcrever, né? Ele. Ah, eu que entendi. Não, então tu não fez transcrição, tu não podia botar entre aspas. Sim. Né? Se ele, eu entendi errado, pois é. E assim, e eu brinquei, cara, eu vou fingir que acredito, mas não tem como tu entender errado o que eu falei, né? Mas aí fizeram uma errata lá, blá blá blá. Mas é, é, a, é, é, o, é o ônus, né? É o ônus. Como eu falei, toda profissão vai ter os bons e os maus profissionais, né? Não, a gente, a mas a com... torcida também tem que entender, né, do... Que, cara, não é porque você teve história no Palmeiras que um dia você não vai criticar um jogador ou um é? e técnico. Além, porque e porque a gente recebeu o Zinho aqui, nossa, que tem de torcedor Palmeiras aqui. É, é. Mas é só na internet também. Porque você sai com o lá na frente do estádio, nossa, o cara <laughs> é posso falar, oh, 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 Tem uma coisa, Gabriel, que a gente tem que citar. Aliás, o Palmeirense tem que entender que o Abel, na minha opinião, é o maior técnico da história do Palmeiras. Ele ultrapassou o Felipão, o Vanderlei, o Brandão. Então ele é esse cara do gigante no Palmeiras. Mas que ele também é um ser humano e ele vai acertar e errar. Porque às vezes eu tenho a impressão que a gente não pode falar que. Enfim, um erro, por exemplo, uma opção. Que na verdade é o que a nossa, a gente já está avaliando, não é? Que é um ah. erro. A minha palavra é soberana em relação a isso. Mas. Ele vai errar e vai acertar de com tom de comportamento, claro. de, pos, de posicionamento. Ali no jogo, ele ali erra, ele acerta muito mais do que erra. Mas às vezes ele vai errar. E no questão do comportamento, ele mesmo fala. Eu, eu concordo com o Prazo. E acho que também, às vezes, ele tem coisas que ele até está tentando se controlar mais, eu tenho notado. Mas ele já entrava tão pilhado e tão acreditando que alguém estava contra ele, que foi o que a gente viu em 22. Mas se você for comparar o, o Abel de 23, ele já é diferente do de 22. De 24 é diferente de 23. Então, só pra torcida, não. Porque às vezes tem essa imagem, essa idolatria e jamais podemos falar. Eu gosto muito do Marcão por isso, que o Marcão é capaz de ser o ídolo que é, o tamanho que tem e falar: Meu, naquele jogo do Vitória errei é muito, é. meia deus e aquele, não sei o quê. E é normal, cara. As pessoas têm que admitir que tem erros e acertos. Mas o Abel tem 95% de acerto é, é que ele tomou um tamanho no Palmeiras e eu acho que não é, nem, não é bom nem para ele. se acha que nem ele gosta dessa unanimidade toda, porque isso faz mal. Acaba com. nenhum Ninguém é. Unânime. A unanimidade pra mim, é, ela acaba sendo. E hoje, cara, porque por exemplo, contra o Boca, eu fiquei puto. Aquela época que o Dudu se machucou ele, que ele não sabia arrumar o time, Mike de ponta e Arthur e. E, e uma cara... crítica que a galera faz, o Hendrick é. mete met, met gol no Bernabéu, os caras falam, ai, Abel, você tem que é o, Hendrick, o Boca. Toda, toda volta, vez que o Hendrick faz gol, pessoal, começa a, ligar as a galera bate nisso, porque pra é. mim ele errou é ali. E não foi nem na questão, não. Mas hein, eu gente. acho que faz é, vale parte de você falar, a torcida Sim, falar. Claro. Por isso essa que eu tô outra. falando que, para não criar essa coisa do cara, não pode não podemos falar desse aqui, que esse aqui. Ah, é, é. Entendeu? Pô, o Felipão viveu isso no Palmeiras também, um pouco. Ah, não pode E o erro é muito subjetivo, cara, porque. Eu isso sempre, é na minha visão. Eu, não, não, eu, não, eu sempre falo isso. Errou por quê? Porque não por, passou. Porque ele planejou é. errado. Porque uma coisa é tu planejar, fazer o plano de jogo, e outra é. coisa é os caras conseguirem executar. Sim. Aí errado por quê? Porque o jogador não conseguiu ganhar o duelo contra o lateral. Por exemplo, o jogador, sei lá, o que entrou no lugar do. Do. Do Dudu. Mike, ele não conseguiu ter superioridade sobre o lateral esquerdo do. Do Boca. O treinador ganhou. Porque, assim, eu acho que as pessoas dão importância pra tática, ok. A tática é muito importante. Mas o que decide o futebol é a técnica, cara. Sim. E isso, eu vi um vídeo dessa semana do Tele falando sobre isso, e é bem o que eu penso. O time tá arrumadinho. Vamos dizer pra atacar. Tu conseguiu criar uma estratégia que tu ia ter superioridade pelo lado direito, com Mike, Veiga e Rocha. Aí tu fez tudo, conseguiu a superioridade, induziu os caras pro outro lado, jogou a bola e trouxe pro lado, criou a superioridade. O Mike driblou, vai cruzar, o Mike erra o cruzamento. Aí o time perde, ou não faz gol. A culpa é da tática? Não é. Não é. Atrás. Pô, linha de quatro marcando certinho tudo, bom Marcação, vou marcar pressão quando a bola entrar no lateral. Tu vai pressionar, o Veiga é, balança para fechar a linha de passe, a bola entrar no meio, que é o principal jogador dele, joga pelas costas. Ah. Aí o Rocha, o Mike, em vez de voltar por fora, ele vai voltar por dentro, porque os caras vão mais meio campo, você quer dizer. Beleza. Aí daqui a pouco o lateral esquerdo do Palmeiras, é o piquerez O cara mete uma bola e faz uma abordagem errada, com a perna errada posiciona o corpo errado, toma a bola nas costas, toma o gol. A culpa é da tática? É. Não é. é. Então assim. Uh, e... Mas é difícil de perceber isso. é muito é. difícil, até porque a gente não vê também o treino. Isso que eu digo. Aí como é que tu vai saber que o cara realmente armou errado ou fez uma estratégia errada? É difícil? Não, o perfeito a sua fala. E normalmente o torcedor se baseia no resultado. Só, Que exatamente. aí é a pior não, dos mundos. Só, Ganhou, deu certo. Perdeu, tá tudo errado É que nem um gol, quando sai um gol. É. Então, a bola saiu no tirinho tá lá é na frente. é muito mais complexo é. do que isso, né? A bola saiu no tirinho, tá lá na frente. Aí os caras fizeram a cagada pra caramba. Chegou aqui, cruzou o goleiro, saiu é mal do gol. A culpa é do goleiro. Sim. É, ele errou também, mas como é que as uhum. pessoas não conseguem ver o, o erro, coletivo uh, de, né? Mas mas é assim, porque é difícil, é difícil. É, o Abel é. falou numa coletiva que ele, ele falou: vocês cobram muitos erros do Everton, mas a gente não pode perder os gols na cara que a gente tá perdendo. Porque ele é. falou: pra mim, eu, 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 eu boto no mesmo. Não, e pra bola chegar pra ser cruzada, alguém errou pra não sair o cruzamento. Ah. Alguém errou pra bola chegar no cara pra cruzar. Alguém errou na bola pra chegar particular do outro cara Sabe? Então assim. Só que é muito fácil. A gente pega o recorte dos melhores momentos e comenta em cima de melhores momentos. Aí não existe. Sim. No é. próprio derby que o Everton fale ali. O Piqueires teve uma falta com o Corinthians com o zagueiro no gol. Era só ele botar no gol. Ele errou a falta. O Corinthians conseguiu acertar o gol, o Palmeiras não. Sim. O Corinthians sem goleiro, a gente com goleiro, a é. gente tomou gol. E aí a culpa só cai no goleiro, né? E, é foda. E, e nessa questão do. de centralizar a culpa e os méritos pro treinador, o próprio Abel já falou. Eu tenho 30% de não. parcela, de. É. De. Erro e acerto. Então, quem decide é que acho que no Brasil, acho que no mundo do futebol, né? Centraliza muito o treinador, é. né? Tudo é o treinador, só que quem é. toca, quem marca, quem faz o gol são os jogadores. Então... Essa gestão dele é foda, né? Prazer, ele sabe dar o mérito pra geral ali. Monstro, monstro. O Abel é absurdo. É. Não, esse, ele, e ele, tá, ele é muito monstro. E ele tá trilhando um caminho de gestão e de competência, de entrega, Porque tem a questão esportiva e a questão do Humana, dia. -dia né? Mano, mano. Uhum. Ele é nível assim, técnico. Se ah. a gente citar os técnicos europeus que ficaram um tempão de, de gestão, de longevidade, ele vai ele vai entrar nessa galeria de. Sim. Se olhar um. Por exemplo, o que o Ferguson fez, uh -huh. esses caras, sabe? De antivótico identidade. Vem Vem E Ele Sim. traz uma identidade. E o Palmeiras, uh -huh. pô, é muito vitorioso também por isso. Animal. Ó. A gente vai ter que ir indo pra parte final aqui, porque o Praz, infelizmente, tem, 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 tem programa daqui a pouco na né, SPN. <laughs> tá a SPN tão... a SPN é partindo daqui, mas temos que às temos 19 que terminar. horas, Sport Center, hein? aí. aí ó. <laughs> Eu, só... <laughs> Eu, só... Eu só tenho que ler aqui, ó. É... O Anya Palmeiras tá perguntando que dia que o Bachola vai aí no pó de porco. Boa, o Dudu já topou, tamo tentando convencer o Palmeiras lá. não é muito... Deixa ele recuperar primeiro é, e jogar, né? Vamos ver. Não, <laughs> Graças a Deus! É, ué, ele é muito Bachola bom, tá gente. pra o Johnny tá apertando rápido aqui. Edu, fala para nós os três jogos mais loucos no Allianz que você viu a loucura da torcida, tirando a Copa do Brasil de 2015, que você já falou. Três Boa. jogos, vai. Copa do Brasil de 2015, eu já falei, vou tirar. Eu acho que. Assim, que me marcou, que eu vi a torcida ficando. Que você viu? o Que te marcou. Por exemplo, vai... tem um jogo que me marcou que foi Palmeiras e River. Que o Palmeiras, cara, é impressionante. Ah, mas aí tava vazio o estádio, né, Eduardo? Mas ah, mas tava louca. Louca. Eu, Irmão, você fala pra ele escrever. Não, é eu... que a pergunta... Você escolhe o critério. A pergunta, da... ah, ah, a pergunta, a loucura ah, da ah, torcida. Daí que mais marcou foi o que não tinha torcida. Ah, tá, torcida. tudo bem, tudo bem. Ah, tá, ele entendeu, ele entendeu. Eu tô contigo. Só quero citar esse Palmeiras em River, porque o Gerard tava do meu lado e ele ficou alucinado. Meu Deus, meu Deus. E aí o Palmeiras conseguiu se classificar e ali começa. Cara, é difícil falar, mas vamos lá. As campanhas da Libertadores... Libertadores eu acho que tem uns, eu acho que tem muito jogo mata-mata e aí nós vamos ter que lembrar do mata-mata. Mas tem é, nós falamos do Gabriel Jesus. Quando o Gabriel... que jogo foi aquele que ele faz, que é da reta final do Botafogo. Do Botafogo. Do Dudu de cabeça. Do Dudu. Foda. É. Assistência do Dudu e o, du, e o do Jesus. É. Do Jesus. Não. Foi o do Dudu assistência. Teve um que é esse do brasileiro. Esse uhum. Teve Libertadores também que que marcam, que foram aqueles jogos... Sabe que jogo que eu lembrei esses dias? Do Moisés batendo o pênalti machucado. O Barcelona-Guaiaquil. Um... No pô, aquele lá também a torcida Esse explodiu muito. O Praça joga lá no Equador. E, Aqui na Go... eu... é. e na Copa do Brasil, aquele Palmeiras e, e Fluminense, que foi a defesa do Fred Nossa, também, também, foi... Então já citei três isso aí. É boa. Coisa... É só coisa boa. É. Mas eu sou é. O de 2014 é. foi fogo. Aliás, eu tava atrás mas... do boa, né? é. 2014? Contra o Vitória? Contra o mas Não lembro. Clédio, Parabéns. É. Deus, tava Deus, o Lúcio, Deus. o Lúcio tava tranquilo no jogo. <risos> <risos> ó, a última aqui, é o Bruno Trombeta. Conheci o Praz no evento no Aliens das Brat. Tirei foto e coloquei as duas em porta-retrato na casa. Minha cunhada, quando viu, disse, esse cara deve ter sido o professor do Bruno. Olha como ele está feliz. Se o Praz fizer. Tamo junto, Bruno. Ó, galera, vou colocar a pergunta do, do nosso membro aqui pra pedir pra rodar aqui, que é uma pergunta em vídeo do Felipe Wendt que veio aqui tirar foto com o Praz. Quem quiser quem quiser conhecer nossos convidados, vem aqui tirar foto também, é só se tornar membro do nosso canal, que a gente sempre tenta trazer esses benefícios para quem apoia a gente. Então vou colocar a pergunta do Felipe Praz responder aqui. Pode soltar aí, rapaziada! Fala pessoal, fala do Praz, meninos. Prazer aí falar com vocês, Felipe Ente. Praz, é, são três pontos, né? Eu queria saber. É, o quanto aquela é, canecada que você tomou na cabeça ali em 2013 te abalou psicologicamente? É, se a liderança ali da torcida na época chegou a te procurar, se teve alguma conversa depois disso? E você chegou com um contrato de três anos, foi, foi recebido com essas boas-vindas, né? É, imagino que você tenha recebido outras propostas, com salários melhores. O clube na época era muito mal administrado também, então eu queria saber o que, que fez você permanecer no Palmeiras, é, mesmo com tudo isso que envolvia, sem perspectiva é, de melhoria e é, agradecer por você ter ficado aí, que bom que você ficou e se tornou aí um, um dos grandes ídolos da nossa história. Então obrigado por tudo e um grande abraço aí, valeu. Valeu. É, então a xícara foi complicado porque foi o meu primeiro mês no, no Palmeiras, né? É, mas assim não era direcionado para mim, mas mesmo assim, né? não era para mim hoje podia ser para mim amanhã né é... mas é uma coisa que a gente tinha que esperar eu não, eu não eu não ia embora do Palmeiras por causa do ato isolado de uma ou duas ou dez pessoas né? isso não, não tem então se assim, eu sei, sei separar muito bem a, a, a torcida do Palmeiras e cada torcedor do Palmeiras né em relação ao Palmeiras cara eu tive na época eu acho que não tem essa história até aqui né eu tive proposta do Curitiba do Grêmio e do Atlético Paranaense e do Vitória para mim. E a do Grêmio foi assim, a mais forte porque era é, o Rio Costa, é o diretor do Grêmio, que tá no... Envolveu o coração também, Paulo. né? É, meu pai grêmista é gremista, né? Eu, com a história no Grêmio, eu fiquei 10 anos no Grêmio, não joguei um jogo como profissional. É, e eu tava palavrado com o Palmeiras, né? Inclusive o Léo Holanda foi quem foi lá para assinar o contrato pra, no Rio. É, e aí o Rio Costa me liga e... E Faz a proposta, me convida para assistir a negociação da Arena, e eu falo: não, mas eu já tô acertado com o Palmeiras, sei o quê. só que eu não tinha minha liberação do Vasco ainda. Ele falou: tá, se tu não conseguir a liberação no Vasco, a gente negocia direto com o Vasco. Eu falei: ah, aí sim, porque eu sou jogador do Vasco, né? Aí na segunda-feira ele me ligou: ó, oh, eu soube que tu conseguiu a liberação no Vasco. Ele até sabia primeiro que eu. Aí eu falei: pois é, tô indo Palmeiras. Ele falou: não, mas deixa eu negociar com o Palmeiras então. Aí eles queriam oferecer aqueles cinco jogadores que ofereceram pelo Barcos. Sim. Eles queriam oferecer por mim, pro Palmeiras. Mas eu falei pro Rui, Rui, muito obrigado, cara. para mim é difícil. Fala, não, mas eu, eu já dei minha palavra pro Palmeiras, estou do Palmeiras, eu vou pro Palmeiras, né? E, e acho que já acontece a história do Vitória. Né? No Vitória foi o, o Imperador Alexandre. O Alexandre começou no Vitória. E aí ele falou do nosso nome lá no Vitória. E o Vitória falou assim: ah, a gente tem interesse, mas a gente só tem que definir se o nosso goleiro vai ficar ou não. Se ele ficar, a gente não precisa de goleiro. E se ele não ficar, a gente vai precisar de goleiro. Aí o meu pai falou, tá, mas como é que vocês vão definir? Não, a gente tem que, tem que conversar com o clube dele, porque ele tava emprestado lá. E aí, depende do clube dele. O, o, o que o clube dele definir, a gente. E sabe quem era o clube dele? Era o Palmeiras, era o Deola. Puta. É, já vi Então aqui. o Deola tava no Vitória. E aí ficou essa independência. Se o Vitória. Se o Palmeiras não liberasse o Deola pro Vitória. É... E o Deola ficasse no Palmeiras, eu ia pro Vitória. Ah, ia. Caramba! É. E aí chegou no César Sampaio. Aí o cara que tava fazendo a transação falou: Ó, oh, César, o... aconteceu isso, isso, isso e isso, eu preciso saber se vocês vão emprestar o Deola pro, pro Vitória. Aí o César, mas por quê? Não, porque eu tô levando o prazo pro Vitória, só que o Vitória tá indo mesmo em vocês. Se vocês liberarem o... o Deola pro Vitória, eu não posso levar o prazo ele falou, não, não, beleza, nós liberamos e tu traz o prazo pra cá aí eu vim pro Palmeiras é ah, <laughs> cara. o efeito dominó do futebol yeah. Né? Yeah, so... né? que is... yeah. é o oh, efeito borboleta ó, último recado antes do no pique, aqui é o Lucas Rodrigues, outro apoiador nosso boa tarde meus amigos Prazo, eu não tenho nenhuma pergunta, queria apenas agradecer em 2015 eu vim enfrentando uma depressão sem fim e o seu gol, aquele que deu o título da Copa do Brasil pro nosso Palmeiras, foi o que começou a me trazer de volta a vontade de viver. Pra mim, é o título mais marcante, sem dúvida o que mais comemorei. Isso é foda, né? Soja, né? Imagina como muda. É, e... Se você perde ali... Talvez. Não, vamos brincar um pouquinho, né? Imagina o cara dependendo de um pênalti meu, cara. Pois é, o Alexandre tinha visão já, ainda ah, bem que o Alexandre é. falou. Mas o futebol, eu... o futebol é foda, né? Envolve ah, tanta coisa. Coisa e mexe hum, com tantas é. vidas, né, cara? É uma responsabilidade bizarra. Você nem pode pensar nisso, né, pra. Esquece de... você pensar o tanto tu... que você carrega senão... de. de... Você, não, você não consegue desempenhar, porque. Não. Muita pressão, é, né? É melhor voltar. Envolve, tem tem tá. 60 mil no estádio, não é sei que, é pressão. Se for pra parar, pra pensar, tu começa a ficar maluco. E outra? É. 60 mil no não é nada. Fora tem 30, 40 é. milhões assistindo, cara. É. Então, assim, <laughs> é, é 60 mil não é nada. É uma prece absurda. Boa, vai produção, roda a do No Palmeiras, um, dois, três, No Aliás, no Pode forte. Bom, no pique vocês já conhecem, né? É um quadro em homenagem ao grande Roberto Valone. A gente dá duas opções aleatórias e vocês vão responder como. E como tem dois convidados hoje, eu faço pro Praz e o Gabriel Boa. faz pro, pro Edu, beleza? Fiz difíceis pra ele, obviamente. <risos> <risos> então começando mais um no pique com Fernando Praz e Edu de Menezes. O que é mais difícil, o jogo do Palmeiras no gol ou na cabine? No gol. Quem que passou pelo pó de porco joga mais futebol? Alec Gol ou Thiago Gentil? Ah, eu acho que o Alec Gol tá na frente. Olha a corneta aqui. Puxa saca, eu adoro Amanhã, semana um... que vem, tá no podcast do Dula. Não, não. É, <laughs> não, o, o Alek? Já foi. É, vai de novo. É. Vai de novo. E o Thiago tá jogando bem também, mas tá. o Alec tá na frente um oh. pouquinho. <laughs> Bola da vez. Do Hendrick ou do Veiga? Do Veiga. Brasileirão de 2022 ou de 2023? Eu acho que por tudo que envolveu, 23. Boa. Guarda do Embaú ou São Paulo? Ah, depende do. <laughs> é, vou... Para trabalhar, São Paulo. Para descansar, guarda do Embaú. <laughs> Hendrick ou Gabriel Jesus? No Palmeiras. Ah, no Palmeiras? Quem você acha que entregou mais? Hendrick. Gosto oh, é do Hendrick. Difícil. Na... Né? É difícil pra caramba. <laughs> Kendrick, é. Kendrick, eu não curto espaço, foi mais Vai Hoje estou da seleção, Bento ou Alisson? Hoje, ainda Alisson Boa Qual o pênalti do prazo foi é melhor? Petros ou Luca? Rapaz, eu vou no do Luca Boa No Palmeiras quem é maior, Abel ou Felipão? Abel Pra te ajudar numa briga, do Borra, Lugano ou Luiz Fabiano? Porra! Felipe Melo! É, tira o Borra, porra. O Borra não vai ajudar em nada, irmão! Não Botou vai. dois São Paulino ainda, Hã? né? Borra, Felipe Melo! Ah, é, que eu botei os caras que estão trocando é. SPN também agora. O Lugano e ah, Luiz Fabiano. Lugano ia ser é. é difícil tu pedir ajuda. Não, pô, não mas eu eu, eu falo... Por que o Lugano não consegue falar português? Mas o Richard Hills fala. Não. Não, cara, daqui a é. é 20 anos, velho. Mas aqui, mas assim. Fala, fala português bem. e ele chega penteadinho. Aí ele chega para entrar no coisa, todo mundo arruma o cabelo e ele bagunça ah, e é, é, que é, mesmo, é, é, é personagem. São, é, é, tá é um zagueiro raiz, né? Você tá dois anos na ESPN, né? O convívio que tá fazendo com ele é traído, <laughs> Tá convivendo comigo, já tá né? Eu colocaria Luiz Fabiano Com o Luiz, aliás, o Luiz Fabiano é tão maluco. Tão... Eu ia falar piro. Mas ele é tão maluco. Que eu, o Renato foi no, no meu programa esse, essa semana. O Renato jogou com ele na seleção Brasil e Argentina. Renato dos Santos. Do Santos que ele, ele e o Adriano começaram a socar os argentinos. foi mar, é maravilhoso essa cena. Os caras largam e começam a jogar. 30 do segundo tempo, começam a socar. E aí, ele falou que acaba o jogo, vai para os pênaltis. Depois do Luiz ter falado naquele jogo de São Paulo, Entre bater pênalti e. Na na ele, tempos depois, continua chamando Kylie Gonzalez. Vem pro pau. Aí o, o Renato, você vai ser expulso de novo. Ele. Não, não importa, eu não quero bater o pênalti. É. <laughs> então, ele queria continuar e quase teve isso na seleção. Eu então, nem sabiano. Eu é, nem sabiano. Que... Vai. Boa. Numa disputa de pênalti, começa batendo ou defendendo? Na disputa uh, de pênalti batendo. Muda isso? Muda. É melhor começar, com... é melhor começar batendo sempre. O é que você faz e dá pressão pro outro, né? Tu faz e deixa a pressão pro outro. O outro tem que fazer. Se ele fizer, ele não ganha nada, ele só deixou de perder. Se tu começar batendo e errar o goleiro pode defender é. e o melhor batedor abre ou fecha abre abre porque o não sabe de... se vai usar ah mas mas hoje por exemplo essa última copa agora é. que mudou a regra né durante a batida você pode Sim, mudar é ali verdade. porque não é pré determinado o Brasil nem teve a quinta cobrança. Quero Neymar, né? Quero o Neymar. Neymar. Então, nesse caso, o Neymar tinha que ter batido a quarta cobrança, né? Sim, tem que usar o. O primeiro, né? Não, não. É um... Se não for o primeiro, entendeu? É, vai guardar o um melhor batedor pra é, última, é. Pra você o melhor tem que ter que abrir, sim, então. Sim, sim, sim. E nós o boca, o Everton pega o do Cavani. Nosso melhor batedor vai o Veiga perde. Ah, mas aí, aí, aí eu é, falei, é... fodeu. Aí é coisa do futebol, né? É, não. É, mas é. Como, é faz é. parte. É que falam. O que é é que... óbvio que a chance do Veiga fazer é, e é, é a, maior. E ali, Assim, eu é que eu sou goleiro, né? e na ESPN tem uns caras que são uh, uh, destacados para fazer análise dos times né? aí um, um menino me chamou para analisar os pênaltis do Romero que o Romero os pênaltis eram absurdo né? aí eu sentei com ele e vi não sei quantos é pênalti do Romero o Romero quando eu vou aqui eu vou falar só vai cruzado né 80% do pênalti do Romero é cruzado ele só vai chapado quando ele conhece muito o cara ou porque tem alguma situação e eu te falo porque eu estava no Gol Sul e pode ver, ele foi todos cruzados, ele só não foi cruzado no do Luiz Guilherme. Não, do Kevin. Do Kevin. Só não foi no do Kevin cruzado. Ele foi todos cruzado. E aí ele sai do pênalti do Kevin, ele vira pro banco e fala, ele levanta a mão e fala assim: a culpa é minha. E começa a dar soco na cabeça e eu olhando ele. Porque o goleiro, fica analisando o goleiro, né? dá soco na cabeça e ele falando assim: porra, burro, vai cruzado, vai cruzado, vai cruzado. Então assim, o Romero, 80% dos pênaltis é, é cruzado. E Mas... como é que ele pegou os pênaltis? Cansado, é. Mas ele é um cara que parece que não adivinha o canto. Adivinha, adivinha muito. Ele adivinha. Muito. É, é, é porque ele é que ele espera um o último, né? Se, se tu for ver tem o pênalti é? do Piquerez, eu acho que ele bate fácil, bate muito bem. Ah. Cara, ele sai muito antes. Mas ah. é ele adivinha todo, todos todos. Cara, todos e, não, assim, é. tipo a maioria, né? É uma, ah. uma, uma, uma tendência, né? Uma tendência muito. Tendência. Se vocês pegar os pênaltis do Romero e tiver um tempo, bota no YouTube é. lá ver quantos ele bate, é. ele vai é. cruzado é. E é. obviamente que o Palmeiras estudou muito isso, né? O, o, ah. o Romero, eu acho que Ah, não, é, não sei. Né? Ah, não é óbvio, né? Estudou, Pô, você não é. estudou, eu não, sei, não sei se. Não sei se a, a, e os caras ah, vão lá Se cruz, todo sabe? mundo estuda os goleiros, né? Porque assim, na minha época, os caras do Palmeiras, o Nicolini, o próprio Disse lá, o Rafael, eles me chamavam para pedir a praça. Me ajuda a ver se consegue identificar alguma coisa no goleiro dos caras, sabe? Mas sim isso vai muito de cada um também. Do batedor, tem, tem batedor que vai não, eu tenho meu canto de segurança, eu não quero que me fale que, que, que o cara vai lá. Aí eu vou ah, mudar. Ah, tá, entendi. É. é. Tem que, é, cara depende muito ah, por isso que eu falo assim não tem para isso também não tem uma fórmula tu tem que entender tu tem que estar dentro do processo para um, saber cada um, né? para quem que tu fala tem jogador ah. que tu fala tu dá uma dura o cara reage bem tem jogador que tu não pode ah. dar uma dura senão o cara vai se afundar então assim é muito agora a última pros dois eu faria o gol porque a minha batida principal é na ai meu deus do céu <laughs> é sério eu bato chapa é dura é dura tem que ouvir isso aí ainda <laughs> agora a última vou fechar quem vai ser o campeão paulista Santos Palmeiras ou Novo Horizontino Palmeiras. Palmeiras. Quer voltar aqui, né, moleque? Vai voltar, é. você vai voltar. Não é não é não é. Você Mas então, eu já falei que vai se classificar hoje. É isso, é isso. E vai e ganhar um. do Santos. E na final? A e na final contra o Santos, o que, que você está esperando? Você que é um cara que viveu tanto essa rivalidade de Palmeiras e Santos. Cara, pra... do jeito que está jogando o Santos, vai, vão ser dois é. jogos muito pegados, cara. Pegados. Não vai, não... Esper... E, assim tá falando aqui depois vai dar um corte né mas vai para mim vai ser dois jogos de muita pegada cara mas muita pegada o, o, o time acho. do Santos contra o Red Bull cara assim o cara ah, ele é bom né pra... ele, eles conseguiram é. o ambiente no Santos tu sente Isso que, que tá... Sei. Os caras estão fechados. E é mais do que isso, para a reconstrução do Santos ah. é de tirar o chapéu e dar parabéns para o Santos. Sim. Eu acredito que o Palmeiras vai ser campeão, mas vai ser, um, eu também concordo, um duelo bem pegado e muito mérito do Santos, que uhum. conseguiu, em um curto espaço de tempo, virar competitivo, né? Sim, muito competitivo, competitivo muito e estar tá jogando bem. Se o Palmeiras passar para a final, você acha que é melhor para o Palmeiras o Santos? Mandar o primeiro Porra. jogo na Vila ou, ou em Itaquera ou Morumbi? Pô, Itaquera Morumbi, mas disparado. Mesmo tendo é né? aquela mística da Vila, falo, meu, a torcida quando, em cima. Quando, quando, quando eu jogava contra o Santos, era um Santos na Vila e outro Santos fora, totalmente ah. diferente. Mas o que, que era mais difícil de jogar? Na Vila. Ah. Mas muito mais difícil. M não. Mesmo botando Mano, 60 mil pessoas? É, 80 mil. E jo o jogador que, é que é começou até quer jogar na Vila. É. A diretoria que não sabe por causa de grana. Mas que eu tô né? falando por isso. É, não, não, não tem. Sabe que problema. teve uma. Você falou de, essa pergunta no pique aí? No pique, qual gol mais perdido foi mais legal pra você? O Nilson ou o David? Cara, esse. Ah, esse, dia... é... Ah, ah, esse, esse é bom. Esse é, Mas, esse... é, esse esse esse. Esse esse é bom. Esses dias fizeram, esse é não, sei, não sei qual site fez, os 10 gols mais perdidos da história do Brasil. Eu tô em quatro, cara. velho. <laughs> <chaceiro risos> tem esse do Nilson? É o do, do Nilson. Esse é muito bom. O do Léo Moro, que todo mundo, não sei se sabe, é. que cura da bola, passa por todo mundo Esse. e o David, na, em cima da linha, erra. Que eu nem vi que errou, eu perguntei pro Dedé e pro Fagner, ele fala, não, ele errou o gol, eu falei, erraram. <laughs> teve um contra o Herrera, lá no. Nossa, na... Palmeiras e. Palmeiras e Vasco. Nossa, ele, ele só deu uma paulada dribla, na trave. Aí o Vitor Gomes ah, perde. Alê, alê. Dá uma paulada no travessão. É, e mano. teve um contra o Santos, não sei se é Vitor Bueno. Que é Vitor Cruzaram a bola, eu tô no primeiro pau, cruzaram a bola. Ele chegou pra empurrar pra dentro, eu vim correndo, ele bateu, ele furou com uma perna, bateu com a outra bola, vem na minha mão assim, em cima, do, em cima da linha. Eu parado, o gol tô, todo aberto. Acho que do Nilson e do faz... David chamou mais atenção porque não tem goleiro. É, é. não, sim, sim. Não, e do Nilson, se ele faz ali, é, não, puta não, que é pariu, Dava salveu, pra buscar. Sabe. E o Nilson e salvou e... o Gabigol, né? Porque ele perde o pênalti, né? É, então, é. Poucos lembram. Ninguém ah, lembra um o é. Não, a gente. Você pega gente. com. E teve um pênalti no bairro que o Luiz Sálvia de Oliveira é, não deu, né? Claro. Uhum. Lindos! Porra, queria agradecer Caramba, demais. Que, que pré-jogo absurdo! Não, Tamo muito partindo... bom, muito bom. Episódio muito bom! Estamos partindo para o Williams Park Parque, queria agradecer demais. Você vai voltar aqui com outro convidado? É, pra voltar aqui chama, com é, outro convidado também. Vamos fazer, vamos fazer. Vocês dois, vocês já são Vocês são igual o Mauro Bet, hein? É, já é da casa é mas agradecer demais pela presença do Boa Viagem, vai descansar Obrigado, um pouquinho relaxar é, é, é. com a família, o esfriado é, é mas a questão é questão de você chegar lá acabou de chegar na Disney calma tô, tô trabalhando para isso pra sentar comigo é, quem tem, né? que tem que ter morado, né é mas pô, muito legal estar aqui parabéns de novo pelo trabalho de vocês e eu vejo o sucesso de vocês eu acho muito legal porque vocês é, mentalizaram idealizaram um o projeto e estão seguindo aí 130 programas é, é fácil, só não. nesse estúdio novo, doutor que 100? Ah, não, foi, é. o seu foi o 26? É. 23? Ai. É, mais de 100. Mais de sim, seu, né? é, hum. 100. programas. Tá vendo? Então, parabéns. ah E é prazeroso demais, cara, resenhar de Palmeiras com vocês. Poxa, com... E mandar um abraço ah, pra tá torcida do Palmeiras, Dois que sempre bons. me respeitou muito, muito legal. Estar no Allianz Parque hoje, né? Boa, vou voltar tá lá. Eu e meu filho, vou voltar tá lá. Prazo que o último pênalti que ele pegou do Palmeiras do é no o final foi contra o Novo Horizontino. Eu Silas lembro. era o treinador. Minha memória é boa, viu? É, Silas tá né? falando porque nós pegamos, sei que é é vocês boa. na semifinal, sei que, aí deu pente eu falei, agora nós vamos tirar. Aí o cara errou o pente. Errou não, eu defendi. <risos> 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 é, é isso, moço. Muito obrigado, Edu. Oh, Praspo, porra aí, Tamo junto e aguardamos vocês, né, Gabrielzinho? É e isso. é isso, ó. Estamos indo pro Aliens Parque estarei no onde lá da, da Casa TV, né? Pode é porco. Isso. Então, tudo do pré, durante pós-jogo no pode Pó porco e na ESPN também. É e, isso. e, se Deus quiser, domingo teremos uma final de paulista, né? Tomado. deve ser domingo, né? Domingo, domingo. É seis isso. da tarde. Tamo junto, avante palestra e seguros os porcos. Valeu! Valeu.